Burrum pum pum, burrum pum pum. I don't care about it, Christian. It's okay. Welcome on to potential tourism. Burrum pum pum, burrum pum pum. Hey, I feel like the fire to free. This is the day of the day. I wanted to see him Thursday. Hey, I wanted to do it all. A week to be done. Oi, rei dos bons. Tudo bom? Gente, eu esqueci de banir. Legal, né? Esqueci de banir, né? Que bom, né? Que top! Que top, que top! Pega em Bia. Oi, para de falar mal do melhor balançamento, merda. Também acho que é o melhor balançamento, nunca critiquei. Deixa eu não tô conseguindo ouvir música aqui, tá? Nossa, meu ouvido tá doendo pra cacete. Falar em doer, eu vou ter que comprar um negócio pro ouvido, gente. E aí, galera, como foi o final de semana de vocês? Tudo certo? Gente, tá um frio aqui na minha cidade. Não sei se é a cidade de vocês, mas tá um frio, um frio, um frio. Gente, vocês viram o que vai fazer agora, galera? Vocês viram o que a Montum vai fazer, mano? Meu Deus do céu, cara. A Montum simplesmente vai tirar os winrate dos caras que ficou farmando winrate que não ajuntou de nada. É isso mesmo. Ai, eu amo, Arlen, eu amo que é onde ela amo. Gente, meu Deus do céu, cara, a Montum fez tudo agora, velho, sério. A Montum fez tudo, a Montum fez tudo e mais um pouco. A Montum fez tudo e mais um pouco, gata. Acabou em redes de clássica. Gente, compartilha a live aí, galera. Compartilha aí, Francisco. Compartilha a live, gente. Oi, Wellington. Sim, agora vai contar só os rankings, amo. Gente, quem amou? Como se o enrede fosse algo importante. Para vender conta é, amigo. Um beijo para Amazonas. Um beijo para Spock. Eu acho que isso daqui já vai perder já. Já vamos começar o jogo assim, meio Let's Go, Sex People, né? Mas é isso. É isso. Gente, vocês estão jogando outro jogo lá, o outro mobinha? Obrigado, amigo. É, gata. Hoje eu vou até às 9, fazer umas 4 horinhas de live. Amanhã eu vou ver Spock se. Amanhã, essa compartilha semana, banana. agora eu vou ver se eu vou lá cortar meu cabelo. Meu cabelo já tá grande, mas tá demorando pra crescer meu cabelo, mano. Antigamente crescia tão rápido. Oi, obrigado, ô amigo. Oi, Aloysio, lindo. Como você tá? Como foi o final de semana? Como foi os dias dos pais? Gente, como foi o dia dos pais de vocês? Foi tudo certo? Tudo bem? Eu não tenho pai, né? Faz uns 9 anos já que meu pai faleceu. Aqui na Indonésia, ninguém conhece esse outro MOBA, não. Só na Indonésia, porque na Ásia todo mundo conhece. Eita, tá bom, amigo. Coloca lá pra assar. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente, tá sem volume o jogo, que merda. Gaboy, cadê os caras que falava que o pai tá on? Ficaram off? É, gata. Completinho, senhor. Vem, rata. Vem, ratazana.
Vem, ratazana. Gente, eu amei esse negócio de um hit de clássico acabar, mano. Gente, tá sem volume o meu jogo. Gente, eu vou ter que. O jogo tá dando umas lagadas na live, sério? Ai, o Arley, gente. Gente, mais ou menos essa semana agora. É o jogo? Será que é o jogo ou é o meu computador? Ou é o A Power? Toque compartilhadora. Meu Deus, que. Só vem, fofo. Ratazana. Vaca. Meu Deus. Oi, gato. Oi, Marcel. Oi, Wellington. Coloca o jogo. Calma aí, gente. Tem que reiniciar o jogo. Porcel Power, povo, streamer, tudo reclama de bug desse bagulho. Pra mim, poucas vezes trava o A Power, velho. Poucas vezes, mano. Foi eu que não bani, mulher. Cara, Bi é papel, velho. E a gata faz tudo! Gente, calma aí que eu vou iniciar o Power, galera. Calma aí. Eu inicio o Power e o jogo. Ah, mano, de novo essa Kimi, velho. Caraca, jogando muito.
Jogando muito, galera. Tá dando umas travadas mesmo, agora que eu vi. Tá dando umas travadas mesmo, galera. Calma aí que eu já vou arrumar isso. Gente, eu vou ter que gastar mais ou menos aí, esse mês agora, uns R$ 1.500, galera. Vou ter que gastar uns R$ 1.500. Toma, otário! Toma, otário! Toma! Já aconteceu algumas vezes com você. Calma aí, gente, que eu já reiniciei a Power, galera. Oi, Paulo. Obrigado, Paulo, pela curtida. Gente, curte a live aí. Vou fazer umas 4 horas de live hoje. Tá travando mesmo, tô vendo aqui. Vou reiniciar. Vou reiniciar tudo. Vou reiniciar o jogo, vou reiniciar tudo. Eu quero testar a Vexana Tank, velho, depois. Meu Deus. Eles precisam nerfar essa varinha do gelo. Obrigado pelo compartilhamento, gente. Obrigado. Troca de plataforma. Onde você vai, bebê? Onde você pensa que você vai? Qual que é o item que altera mesmo o Cyber, gente? Coração antiga, né? Acho que eu já posso meter um coração aqui, hein? Peito bruto. É coração antiga, amor. Feito bruto, crepúsculo também, entendi. Mano, olha o dano que eu tô dando. O jogo tá dando. Morre pra Genta.
Nojenta. Não vai ter Bia certa. Que isso? Meu Deus, quase dói cá no cyber. Mano, vê que você não é muito gostosa, velho. Toma. Achei fácil! Calma aí, gente, deixa eu reiniciar aqui. Calma aí, deixa eu reiniciar aqui, galera. Calma aí, deixa eu reiniciar aqui, calma aí. Deixa eu reiniciar aqui, calma aí. Vou reiniciar o jogo também pra ver se é isso. Calma aí. Vou reiniciar, galera. Deixa like, galera. Compartilha a live. Oi, Beni, meu amor. Gente, compartilha a live aí. Deixa o like, por favor. Ai. Nossa, eu ganhei muito ponto, velho. Gaboy, o Face não renovou meu apoiador. Depois você renova, amor, quando você puder. Deixa eu ver. Gente, dá um feedback aí da live como tá. Mano, achei bem easy essa PT aqui, viu? Aí as missões meio, gente. Eu não jogo muito. Gente, eu não tô jogando muito no offline, galera. Não tô jogando muito no off, entendeu? Aí as missões meio. Oi, Benny, meu amor. Tô fazendo live ainda, Benny? Ou parou? Gente, preciso cortar esse cabelo urgente, velho. É, agora atenção, agora pode desligar o som aqui, gente, porque vai ficar dois sons na minha cabeça. Vai ficar música na minha cabeça, não aguento não. Obrigado, Léo Felipe. Gente, deixa like. Obrigado, Léo, pelo like. Gente, eu vou renovar tudinho a live depois. Vou ver se eu consigo. Vou ver se eu consigo. Ah, aqui, aí, Yasmin, aqui, ó. Vou ver se eu consigo renovar a live depois, galera. Ah, Gaboy, como você vai renovar a live? Gente, eu vou mudar tudo, entendeu? Vou mudar os negócios do like, vou mudar os negócios da POC, etc. Os negócios tudinho, eu vou dar uma mudada. Toque compartilhadora. Vou mudar aí o POC compartilhadora, só vou mudar o meme ali, tá? Não vou mudar o GIF, não. Não, vou mudar o GIF, não vou mudar a voz da mulher falando.
Aí eu vou ver se eu consigo colocar, pra quando as pessoas der like pra mim também, eu saber quem deu like, entendeu? Pra mim agradecer vocês aí. Das estrelas é normal, né, galera? Das estrelas é normal. É porque quando layout também. Layout é foda, o Ali, porque, tipo assim, na maioria das vezes que eu paguei por layout, cara, eu não usei, mano. Inclusive, o marido da Vinga fez um layout pra mim belíssimo na época. E eu acabei nem usando, cara. Eu usei, tipo, alguns tempos assim, tá ligado? Eu usei alguns tempos, mano. Frase POC nova já é. Então. Eu vou ver se eu consigo renovar algumas coisinhas só. Vou ver se eu consigo um layout também, galera. Vou investir um pouco em layout. Edição de vídeo, gente. Edição de vídeo não tem como eu investir. Vou explicar por quê. Porque a pessoa que queria, talvez eu poderia bombar bem mais na internet com edição de vídeo, com os meus vídeos, as partes engraçadas, entendeu? E aí acaba. Não é o marido da Vinga, gente. O menino que fazia as artes da Vinga. Aí, gente, o menino que queria fazer para mim o babado do. Como que eu posso explicar pra vocês? O babado do layout, da edição de vídeo, queria cobrar 70 conto meu, gente. Eu poderia pagar os R$ 70? Poderia pagar, mano, mas era por vídeo que ele queria cobrar, sabe? Tipo, eu não tenho esse dinheiro pra pagar, velho. Imagina, três vídeos, galera. Três vídeos, mano. Três vídeos já ia dar o quê? Deixa eu ver aqui. Não sei de contas de cabeça. Calma aí, deixa eu ver a calculadora. POC Calculadora. Obrigado, compartilhadora. Yasmin, calculadora. Três vídeos vezes 70. Cara, ia dar 210, velho. Tem mês que eu nem recebo isso. Então, tipo assim, três vídeos, tá? Que eu poderia bombar bem mais na internet, tá ligado? Porque a edição do moleque é muito boa. Eu vi a edição dele e é muito boa, realmente. Só que, gente, eu vou pagar 210, tem mês que eu não recebo nem isso, galera. Entendeu? E aí, como que eu vou pagar, galera, R$ 210 em três vídeos, sabe? Tipo, não tem lógica, sabe? Então, pra mim fica pesado. Pra mim fica pesado, entendeu? Nossa equipe está banida. Mas de cabeça eu não sou boa mesmo, não, amigo. Para mim, diversão é tudo o que importa. Obrigado, Wellington. Eu sou mais que Paga um uma lanche de 10 POC reais, entendeu, compartilhadora. gente? Boa tarde, madrinha. Boa tarde, Camila. Não consegue ver o meu valor? Fica muito pesado. Se eu achasse um Sim, claro cara aí que que vê. fizesse um pacote legal pra mim, tipo, de uns vídeos da hora, assim, que eu visse que a edição seria boa, O tempo não é espera contratar, tá ninguém. ligado? Pra Eu editar os meus vou me vídeos e comprar tal. um Mas, sanduíche. gente, 70 conto pra mim é muito caro, velho, um vídeo. Eu sei que é o trabalho do cara e tal, ele manja muito de edição de vídeo, mas R$ 70 pra mim é muita coisa, gente. Infelizmente, 70 conto é muita coisa, velho. Teve um cara que ele ia fazer o meu layout todo, ele ia cobrar Licença, 110 alguém reais, pode só gente, o confirmar? layout todinho, assim, tá ligado? Ele ia cobrar o layout todo, meu 110 conto. Ele ia fazer a minha cara, pá, tipo, a live começando e tal, os últimos apoiadores, os últimos doadores, essas coisas tudo. Só que. Só que eu acabei que não fiz com ele, tá ligado? Eu acabei que não fiz com ele. Mano, o moleque tem Inimigo invencível, 345 PT de mago, Deus, e mano. nenhum Meu oponente Deus, que vale a meu Deus. pena. Tanto de rondo no mítico. Um lanche de R$ 10 não tá bom. Eu comprei um lanche outro dia que O me mandaram cavaleiro escuta um muito. pitzinho. Nossa equipe está incorrível. Minha magia flui livre como os ventos. Eu amo o cheiro de pólvora no café O da manhã. inimigo está escolhendo.
Vexana Cautia dos Ascre, perfeito. Quando que vai ter? Quando lançar, amigo Davidson? Na verdade, eu ia fazer hoje, tá ligado? Eu ia fazer hoje, Davidson, o King of Glories, né? Só que, tipo, cara, eu tenho que ficar pegando o celular dos outros emprestado, tá ligado? E aí não quero ficar pegando o celular emprestado. Queria jogar no meu, cara. Vai de Lunox, cara. Não sou muito boa de Lunox, velho. Não vou mentir pra tu, não. Senhor, qual é o seu problema? Skyline carrega, eu acho. Eu governo tudo que está ao meu O alcance. inimigo está escolhendo. Olá, meu amigo. Vou de Leslie. La Lilia Ouro. Vou nada, Gustavo. Tô louco. Lilia Ouro, minha Sheila. Agora você só consegue um enrede, mulher do pobre e lascado, que o PicPay deu R$ 15 pra mim. Sério? Manda pra mim. Cara, não sei o que tá acontecendo. Essa temporada tá complicado subir de elo. É as estrelas grátis, né, amor? É as estrelas grátis, né, amor? Gente, eu achei uma puta de uma sacanagem isso, velho. Gente, desculpa, galera. Eu vou falar bem sincero mesmo pra vocês, mano. Tem pessoas que eram meus seguidores, não sei se são mais, mas tipo assim, que eram épico. Eu vi a jogabilidade da pessoa. Aí a Mutum joga a pessoa lá pro mítico, tá ligado? Tipo, dá 24, 25 estrelas grátis, tá ligado? E a pessoa não tem a jogabilidade do mítico, gente. As pessoas não têm jogabilidade de mítico, velho. Como que a Mutum vai colocar os caras lá no mítico e. Não, mano, não, não. Gente, deixa eu ver, volta passiva, volta passiva. Eu sinto adrenalina quando a Olha minha isso, mente. mano, boneco. Não há onde se Você esconder vai ver que se esse vale não vai se dar, fica estiver na vendo. minha mira. O moleque tem 300 PT, mano, de vale, que aí é de vale, mano. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Primeira parte. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Um tiro é tudo que é preciso. Antigamente o povo já não tinha jogabilidade, hoje já não tem. Gente, eu não tenho nada contra épico, velho. Tipo assim, eu acho que se a pessoa merece aquele elo, ela deveria ficar naquele elo ali, tá ligado? Ela não deveria sair daquele elo, mano. Se Não a pessoa acho tem que aquela nenhum jogabilidade ali que seja é na de minha. épico, mano, pra que que vai subir os caras, velho? Ainda a Mutum fez uma pesquisa. Vocês estão gostando que vocês subiram de elo? Tipo, what the fuck, mano? Mais rápido que minhas A balas. própria empresa acabando com o jogo, velho. Mano, o moleque vai ficar na moita uma hora, velho. Meu Deus. Poque compartilhadora. O moleque é Eu meio sinto moita, velho. adrenalina quando a minha mira está em você. O inimigo abateu a tartaruga. Aliado eliminado. Tô vendo que não vai ter gank aqui, Um né, amor? tiro é tudo que é preciso. Tô vendo que não vai ter gank aqui. Conexão estável. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. Não vai ter gank aqui, mas tudo bem, né? O cara tá super avançado. Olha o vale que tá fazendo. Nada. Nada, o moleque não tá fazendo nada, mano. Mais rápido que Meu minhas Deus, balas. mano. Vai sonhando.
O que adianta, mulher? Que adianta, mulher? Já estragou com o jogo, Yasmin. Já era o jogo, Yasmin. Eles estragaram com o jogo, gata. Já era, gata. Já Dinheiro era. é tudo que é preciso. Já era, mulher. Não adianta nada eles fazer isso. Não adianta nada agora, mulher. Demorou quanto tempo, mulher? 4 seasons pra fazer isso? Agora que lançou outro jogo, vai fazer Não isso? há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Tudo acaba quando a minha bala encontra o seu alvo. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Gente, vocês viram isso? Zero. Zero gank, cara. Zero gank, mano. Mano, zero gank, Corre enquanto velho. a Oi, Nathan. Mais rápido que minhas balas? Meu Deus, Vai sonhando. mano. Zero gank, velho. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. O inimigo acaba quando a minha bala encontra o seu alvo. Mano, esse moleque é o Skyline mesmo, mano? Acho que não, hein, mano. No máximo só jogo com você e com o Alio ML, passo mais tempo no. Eu tô passando mais tempo no RP, mulher. Treinando bastante histórias, essas coisas assim, no RP pra ver se vai dar certo. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Um tiro é tudo que é preciso. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. Nunca quero Skyline esse cara. Um tiro é tudo que é preciso. Me respeita. E aí, tudo bem, mulher? Acho que deveria ter mais elo. Não deveria ter mais elo, mano. A Mutum deveria ter notado isso faz tempo, cara. Um monte de gente falando, velho. Tão descendo de elo, tão descendo de elo. Ai, eu vou dar ban, vou dar ban. A empresa mesmo que afundou o jogo, velho. Eu falo, gente, eu falo, porque, tipo assim. Vai sonhando. Cara. Meu Deus, era tão fácil, mano, eles fazerem isso antes, cara. Tipo, não deixar Não há colocar um onde se enrete de esconder clássica, enquanto você velho. estiver na minha mira. Pronto, velho. Não ia coisar, velho, se eles fizessem isso, entendeu? Se eles colocassem de um enrete de clássica não Eu sinto subir. Não adrenalina subir um quando a minha enrete, mira tá está ligado? em você. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Cara, tá 7/1, né? Um Eu tiro é tudo que toda. é preciso. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Só os randola. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Fora que o ML tá muito pesado, até o juiz tá menos Um pesado que o tiro é ML. tudo que é preciso. Não, mano, o moleque nem PT, velho. Moleque nem PT tem, mano, de mago, velho. E pegou mago, velho. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando.
Tudo acaba quando a minha bala encontra o seu alvo. Fora, gente, meu Deus, mano, meu Deus, cara. Mano, esse vale tem jogabilidade de GM, cara. Ai, desculpa falar, galera, aí. Desculpa que eu sei que eu dou bastante rage, mano. Mas pelo amor de Deus, velho, não tem nem como não dar rage, velho. Não tem nem como não dar rage, mano. Olha os PT desse moleque. O moleque tem 50 PT, mano, de mago. O moleque tem nem 50 PT de mago, mano. Pegou mago, velho. Só pra debochar, tá ligado? Mostrei meus win rate pro cara. Muito ruimzinho, tadinho. Ah, sei lá. O ML não melhora o jogo. Jogou pro ralo. Já foi o melhor jogo, amigo. Hoje em dia, pra mim, não é não. É bom. Não vou mentir, é bom o jogo. Mas melhor jogo não é não. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Tripla eliminação inimiga. Aliado eliminado. Tripla eliminação inimiga. Bem jogado. Eu amo, que amo, que amo, que amo. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Um tiro é tudo o que é preciso. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em... Tudo acaba quando a minha bala encontra o seu alvo. POC compartilhadora. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Inimigo empurecido. Inimigo eliminado. Dupla eliminação inimiga. Um tiro é tudo que é preciso. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Um tiro é tudo o que é preciso. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Tudo acaba quando a minha bala encontra o seu alvo. Eu sinto adrenalina quando a minha mira está em você. POC compartilhadora. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando.
Certo, tá fone de não pegar mesmo, mulher. Eu sinto adrenalina quando a minha amiga. Como assim, Alisson? Do chat mesmo, se jogador de Free Fire catarrenta. Moleque horrível, você é louco. Mais rápido que minhas balas? Vai sonhando. Não há onde se esconder enquanto você estiver na minha mira. Pra ele ser ruim, tem que melhorar muito, né, mulher? Né, mulher? Um tiro é tudo o que é preciso. Eu sinto adrenalina quando a minha mãe... Pra ele ser ruim, tem que melhorar muito. Sério, Gaboy, joga de Silvano depois, por favor. Mano, muito ruim, isso é louco. Jesus. Me descobri, sabia. Entra, Yasmin. Vai, Yasmin, entra. É o Skyline mesmo? Acho que não. Não é não. Skyline, mulher, jogar desse jeito de fone, tá louca? Meu Deus! Ai, meu Deus do céu! Olha o que a Mutum tá colocando no Mítico, velho. Meu Deus, olha o que a Mutum tá colocando no Mítico, velho. Meu Deus, gente, olha o hate desse cara, velho. Meu Deus, mano, olha isso. Meu Deus, mano. Cara, não faz isso não, velho. Skyline vai te processar, velho. Cara, Skyline vai te processar, mano. Meu Deus, velho. Meu Deus, senhor, meu Deus do céu, velho. Olha isso, mano. Mano, meu Deus do céu, cara. Meu Deus. Tu é muito ruim. Nossa, só os míticos vendo a PT. Meu Deus, crindos. Meu Deus, mulher. 40%, mulher. Skyline de Chernobyl. Meu Deus, Gabriele. Meu Deus, mulher. Gente, socorro, gente. Socorro, socorro. Meu Deus, mais de 10 mil, mulher. Doutor Estranho, erro feitiço Skyline da Deep Web. Mano, meu Deus, cara, gente. Meu Deus, amigo, meu Deus, amigo. Gente, gente, isso nunca, nunca era pra estar no Mítico, gente. Nunca, nunca. Por isso que o Mítico virou um novo épico, galera.
Nossa, que saudade de antigamente, galera. Que saudade. Que saudade de antigamente. Que saudade. Quando o povo era bom. Senhor, qual é o seu comando? Eu sei que eu não sou o... Boa tarde, coisa linda. Oh, meu amor. Eu sei que eu não sou o pro play, galera. Eu sei que eu não sou o pro play. Pelo amor de Deus. Você viu o Skyline da Shopee? Ô, Alisson, quando eu trabalhava dentro, amigo, tanto de feedback que eu dava, Alisson, você não tem noção, Alisson. Para mim, diversão. Nossa, é tudo que importa. Diversão é tudo que... Alisson, quando eu trabalhava na Montum, você não tem noção tanto de feedback que eu dava, cara. Eu não alivio a dor, eu a controlo. Você não tem noção tanto de feedback que eu dava, amigo. Eu conversei, eu falei, eu mandei uma mensagem pra uma das mods do coisa. Eu falei, o que que tá acontecendo com o ML, velho? Gente, é só eu que tô passando por isso ou vocês também estão passando por isso? Tipo... Não, eu também tô passando por isso, sem contar o MS. Vamos lá, gente. Muita gente, tipo, você tá mítico, tá caindo lenda. Lenda fazendo com duplo, mítico B. Nada a ver isso aí, velho. Tá horrível o jogo. Mulher, eu caí com lenda V outro dia, mulher. Lenda V, eu caí com lenda V. Gente, literalmente eu caí com lenda V, mano. Eu acho nada a ver isso. Você tá mítico 2, você devia cair com pessoas do mesmo antes que você. Você é mítico 2, cair com pessoas com mítico 2 no superior. Eu só acho justo os caras fazer duo com lenda, assim, do mítico V e cair com a gente, que é mítico 2, quase mítico 1, ou glória mítica, caindo com lenda no time, gente. Gente, eu acho que essa nova atualização do ML, essa nova atualização que tá vindo... Talvez o ML melhore um pouco, né? Mesmo quando tudo estiver perdido. Porque se não melhorar, né, gata? Se não melhorar... O prazer é meu. Nível 13, meu Deus. Nossa, eu meu preferia... Meu Deus. De... Também acho, Alisson. Ô, Léo, mesmo que demorasse mais, cara. Por que vai pegar este? Já tem coisa ali. Pra que este? Agora tá acontecendo aquele negócio de cair o servidor comigo, igual tava com você, o Wi-Fi no talo e caindo. Nem vou falar nada, eu vou ficar quieto, senão o povo vai falar que eu tô falando mal do ML. O povo vai pegar a parte de lá e falar, acabou de só vir falando mal do ML. Então é melhor ficar quieta. Não, amiga, o que tá falando é verdade. Amiga, o Wi-Fi fica aqui no meu quarto. E o jogo se desconecta sozinho, não. Isso aí pra mim é palhaçada. Não é nem minha internet. Se fosse a internet, meu namorado tava reclamando. Porque enquanto eu tô jogando, ele tá jogando também. Isso pra mim é palhaçada. Então, o feedback da Mutum é o seguinte, galera. O feedback da Mutum é o seguinte. Eles falaram que vão dar ban. Eles falaram que vão dar ban nas pessoas. Que desceram de L, pá. Mas, gente, pelo amor de Deus, quanto tempo que a Montum demorou pra ver isso, cara? Gente, quanto tempo que a Montum demorou pra ver isso, cara? Pelo amor de Deus. Gente, três seasons seguidas, galera. A primeira foi aquela que todo mundo começou, que descobriu isso. Depois foi o do bug, de bugar o in-rate, o Top BR. Né? Que o povo ficava bugando Top BR. Aí veio esse negócio de descer Elo e pra subir o in-rate, né? Não adianta nada você subir o in-rate e ser horrível. Jogando contra bot e ser horrível. Eu vi que a Montan vai tirar esse negócio aí de... Clássica, de sim. Clássica, subir. Ainda bem, né, amiga? Ainda bem, né? Eu também achei bom, né, mas... Amiga, maravilhoso, tá doido. Ele vai acordar. Não, eu achei bom, mas o problema pra mim mais é... Ai, caramba. Tem que fazer defesa mágica. Eu ainda posso sentir seu calor. Ai, vagabunda. Seu coração. Sai, amiga, sai. Meu amigo, boa tarde. Não, amigo. Pelo amor de Deus, essa rotação é a mais podre que teve no ML. Que é a 1, 2, 3? Uhum.
Ah, eu odiei essa rotação. Mas era gostosinho jogar, não vou mentir, não. Queda. Olha a Masha. Não gostava não, amiga, de verdade, eu odiava. A Masha morreu. Sai daí, Masha. Pelo amor de Deus, cara. O Top BR. O traído ou o traidor? Sim, que desculpa, cara. Não sei, não entendi ele também aqui. Mas eles estão lá na lenda da DC, lá. Toma cuidado aí, ó. Leva a traição. Matou. Matou, boa. Mais uma vez. Caminhando para a luz. A misericórdia tá lá embaixo, é para os obedientes. Vamos ajudar a Masha aqui, ó. A Masha na tia. Nossa, essa cautela Harit. Ai, era a rotação mais podre que tinha, mulher. Mulher, alguém aí gostava da 1, 3, 1, gente? Nossa, eu odiava essa rotação. Ixi, amiga, eu vou morrer aí. Vamos não, vamos não. Eu salvei a... eu ajudei ela aqui, a Masha. Mas eu peguei todo mundo, era pro Django estar tá aqui, mas o Django ficou lá embaixo dando a bunda. Contra mim. Eu vou base, o Hellcurt usou ult e todo mundo usou ult. Eles estão tudo aí do seu lado, cuidado aí. Eu odiava. Ah, eu gostava, não vou mentir. Mas depois de um tempo eu parei, todos tipo, mano, que rotação grotesca é essa? Cuidado, tem que tirar isso aqui, ó. Yasmin, cai. Não existe bem. Eita. Ou mal. Eu vou tentar. Ai, que servidor de milhões! Nossa, Mutum, pelo amor de Deus, que servidor lindo! Ai, meu Deus! Nossa, Mutum! Ai, Mutum! Vou tentar te proteger aqui, mas pelo que eu não vou conseguir. Ai, que servidor delícia! Nossa Senhora, que sabor! Que sabor! Que sabor de uva, pêssego e morango! Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Ah, eu joguei muito. Nossa, que servidor de milhões. Caminhando para a luz. Gente, eu nunca vi um servidor tão bom na minha vida. A misericórdia é para os obedientes. Mulher, a Masha tancou a torre todinha, mulher. Pra levar a torre. Você mulher, a Masha tá bufada, mulher. Ela não perdeu vida. Ela literalmente levou a torre. Você vai morrer no mid. Ou não? Sua bonequinha tá jogando bem aqui. E adivinha quem sofreu? O traído ou o traidor? Vai pular aí, cuidado. Eu sei, tava aqui na moita, gata. Eu ainda posso senti-lo. Seu calor, seu coração, tudo. Eu não me importo de levar os Paxley da ascensão. Boa, amiga. Eu jogo muito aqui, tá? Bota, não sei nem como eu ainda não peguei top PR ainda. Ah, ele me silenciou, mulher. Mata ele, mata ele. Ixi. Vai, macho. Ixi. Todos estamos amaldiçoados. De uma forma ou de outra. Só sai, só sai, só sai agora. Olha o pulo da tigresa.
Nossa, ela errou o Flamishot! Eu adorava jogar dessa bonecona aqui, sério? Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Eu acho que eu vou fazer isso agora não. Vou fazer um oráculo de milhões. Pra ter sustain. Em Yogg só sofro esse Kaite me ruim. ADC é o que leva mais ganker. É, o ADC leva ganker bastante lá mesmo. Mas a rotação, gente, agora é a rotação pro ADC, não é ficar gankando XP igual que o pessoal faz. O que carrega é o ADC. Ele vai acordar. Eu sei disso. A vitória é sempre minha. Ai, eu errei a ulti. Peguei. Cadê você? Não, tava aqui, né? Ninguém vem ajudar. Nossa senhora, mas tá com muito dano, mulher. Nossa, que marcha boa. É, Gabo repasse. Sim, amiga, sei. Gente, ela é a Natália. Eu amo a Natália, mano. Mas eu ainda prefiro mil vezes a Jiaoshan, mano. Pra mim, a Jiaoshan é a melhor maga do jogo lá. Só que, tipo assim, como teve um rework nela, velho, eu não gostei tanto, não. Nem quem? Você tá falando do AVO ou do Ornô? Não existe bem ou mal. Não tá na moita aí. É por isso que eu tô abrindo, né? Porque esse vagabundo só vem Abre, dando amiga, coisa. abre tudo. Vou focar esse réu, sério. O que for Nossa. preciso. Nele Jogou não. muito. Jogou muito, amiga. Até eu me perdi. Lá no Og eu virei Mimose. Um mago gostoso de jogar. Eles vão Quem lançar. Gente, vocês é uma vaga? sabem que. Vocês sabem que depois que lançar o jogo, eles vão lançar mais herói, né? Mas tem uma maga, gente, que parece a Aurora daqui. Você é louco, ela é muito gostosinha de jogar. Ela é boa demais, amiga. Ela congela, né? E dá raio. Ela congela e dá stun, mano. É muito gostosinho de jogar ela. Mas eu tô jogando mais de Jiushan. Eu gostei muito da mecânica dela e do ADC, que parece a Moleque, Kagura. Eu gostei mecânica, pelo dessa amor de Deus. desperta inveja. E a Da, do inveja ADC, que leva à parece a Kagura. Eu traição. gostei da mecânica dela. Ai, não pegou. Nossa, a Masha cancela um negócio do Cláudio, não sabia disso não. Preço por ser burguês não ter iOS. Ai, gata, tem iOS, é foda, gente. Lá tomei Luban. Cara, eu queria ser main lan lá, velho. Queria saber jogar de lan lá. Mais Ai, mano, eu Dá pra tô dar indo. GG, eu acho. Dá não, dá não. Eu matei o. A A grandeza Masha matou o Hell desperta inveja. e o E a Harit, porque eu inveja dei ult leva à com os dois traição. no escuro. O ADC que parece a Kagura, eu achei bem da hora de jogar com ela. Miguel é muito forte aquela A boneca. Milady! Amigo, joga de Milady. Joga de Milady pra você ver que é o meu personagem. Mano, que gostosinha, né? É roubadinha. Eu O tô outro de vira Milady, eu todinho. Completinho. Tem um assassino que vira um peixe. Mó estranho. Todos estamos Não é um peixe, é um tubarão, mulher. É o Lan. Virou um tubarão. Ah, pegou ela. Ai, esse boneco corre demais. Ah, deixa pra lá, deixa pra lá.
Meu Deus, os caras todos se matou ali. Terceira anúncio. Ai, que delícia! Que Lolita boa, é hétero? Não, ela é bifeira, ô Rafael. Você é hétero, ô Rafael? Se não for, cola a sua língua na minha. Eu tô, daí eu compro. Tá louca, mulher. Eu não me importo de levar os Paxley. Brincadeira, Rafael. Gente, manda estrelinha pra mamacita bater meta. Cadê as estrelinhas? Esse mês tem sorteio pra quem mandou estrelinhas, hein? E pra quem é apoiador também, tá, gente? Não esqueci dos apoiadores, não, hein? Não se preocupe, amigo. Eu sou seu escudo. Até mesmo o tempo se curva diante de mim. Eu vi alguém aqui, acho que eu vi um gatinho aqui. Eu sabia que eu vi. Eu cancelei todo mundo aqui. Não existe bem ou mal. Mania! Tem hétero na live? Eu ainda posso. Óbvio que tem, né, mulher? Seu calor. Ah, e as minhas aqui com, tá jogando comigo ali feira. Tô nada, tá louco? Gente, então. Ah, Alisson do Pronto pra Roxinha, deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês, mano. O Facebook me retornou, né? Porque eu mandei uma mensagem bem assim. Mandei uma mensagem bem assim pra eles assim. Bom. Faço parte do Facebook há mais de 3 anos. Mais de 3 anos. Não tenho contrato remunerado, somente exclusividade com o Facebook. Eu posso ir em evento, eu posso na puta que pariu. E aí eu falei assim: eu tenho contrato com vocês, certo? Tenho contrato com vocês. Porém, eu não recebo nenhum real desse contrato. Tipo assim, eu tenho várias vantagens, tipo, anúncios, todos os babados aí. Beleza, mas isso pra mim não seria uma vantagem, gente. Se eu receber, tipo, exemplo, mesmo se o Facebook me pagar $100 por mês, eu ia ficar muito feliz. Eu ia ficar muito feliz. Quem é esse Nese? Ai, é o Pancada. Eu ia ficar muito feliz, mano, se o Facebook chegasse e falasse, ah, eu te dou $100 pra você continuar na plataforma. Sei lá, $150 pra você ficar na plataforma. Seria legal? Seria bacana. Só que aí eu falei assim pro Facebook, bom, eu tenho contrato com vocês há 3 anos, gente, eu tenho contrato há 3 anos com o Facebook e nunca mudou esse contrato meu, tá? Tem amigas que trabalham dentro da plataforma também, que tem contrato e, tipo, é complicado, galera, é complicado, né? Você tá na plataforma, você tá há 3 anos na plataforma e você não tem um contrato remunerado. Entendeu? É muito difícil. Eu entendo vários streamers aí que falam, mano, que é difícil, galera. Eu entendo super, cara. Eu entendo super, porque é, quem gosta, quem ama fazer live stream, de estar aqui com vocês, de conversar com vocês, é muito bom, gente. É muito bom, gente. Então, eu falei pro Facebook assim, eu mandei uma mensagem bem assim pro meu supervisor, né? Que comanda aqui a live e tal. No dia que eu postei da roxinha, eles viram que eu falei pra eles. Eu falei assim, então, vai acontecer o seguinte, eu não vou mais participar. Boa, Rianzinho. Eu não vou mais participar do projeto de vocês, porque eu perdi toda a minha monetização. Os calls estão deixando o ML, né? Kaori, eu saí por coisas pessoais minhas, entendeu? Por algumas coisas minhas, assim, pessoal meu. Não por causa de pessoas lá dentro, entendeu? Foi por conta minha mesmo, pelo fato da Mutum. Não foi por conta de ninguém, não, gente. Teve algumas coisas chatas que aconteceu, sim, que eu não quero falar sobre isso. Teve umas coisas bem chatas, inclusive, de algumas pessoas. Mas, tipo, eu não vou ficar falando isso em live, tá ligado? Tipo...
Sei lá, cara, não vale a pena, sabe? Não vale a pena porque eu comi no prato, entendeu? Se as pessoas quiserem Aquela falar de encontrará o mim caminho, mesmo ou quando falou tudo alguma estiver coisa de perdido. mim lá, não ligo, velho. Vou continuar meu trabalho e pronto, entendeu? Então, aí o Facebook, falei pro Facebook que talvez eu mudaria pra roxa. Eu tá, Não gente, consegue juro pra ver o meu você. Ai, valor? amiga, olha o time de lá. Pois deveria. Ah, era pra banir. Tá pra banir Viver. parando, mas Gente, eu tá juro pra difícil, né? vocês, no dia que eu falei a mensagem, no outro dia minha página estava totalmente normal. Eu mostrei pro Marcel. Marcel tá aí, cara, de prova. Gente, minha página estava toda vermelha. Toda vermelha. Tipo, não tinha anúncio stream, não tinha estrelas, não tinha apoiador, não tinha nada. Tava toda vermelha. Tipo, zero ganho, tá ligado? Zero. Eu ia ganhar zero coisa. Vocês assistem anúncio aí, eu Aliado ganho. na área. Ó. O inimigo Eu está não sei se eu chegando. posso falar isso, se é antiético, mas eu tô nem aí, vou falar. Let's Calma push aí. and Ó, wait. normalmente, gente, eu vou falar pra vocês, ó. Eu que tenho anúncio em Steam, deixa eu ver quanto que eu ganho. Não sei nem se pode falar, mas eu vou falar, tô nem aí. Esse moleque é esse menino aí, ele sabe jogar de ADC, amiga? Ó, gente, ontem eu ganhei 7 centavos. Aí eu ganho 1 centavo, eu ganho 2 centavo. Aí vai juntando, tá ligado? Vai juntando, juntando, juntando. Aí no final dá alguma coisa, tá ligado? Por causa de vocês assistir anúncio. Por isso que eu falo, gente, assiste o anúncio até o final porque me ajuda. Eu Toque sei que é para chato às trabalhar. vezes. Obrigado, Bonomo. Gente, compartilha a live aí. Eu sei que é chato às vezes ficar assistindo anúncio. É muito chato. Eu sei disso, gente. Que assistir anúncio é muito chato. Mas isso ajuda o criador de conteúdo, entendeu? Ajuda a gente a ganhar um dinheiro no final do mês, né? Lógico que as estrelas também ajudam, né? E Somente deixa o para já like é, também, não para gente. Vocês não estão todos. deixando no like, vocês estão esquecendo de like na minha live, cara. Toda vez eu tenho que pedir. Mas eu preciso conversar com o Quinho ou com. Ou com a. Como que é o nome dela? A Gil, pra me colocar o bot. Eu esqueci como faz pra colocar o bot. Vocês acreditam que eu esqueci como colocar o bot, gente? Nossa, essa PT vai ser muito chata, velho. Essa PT vai ser muito chata, velho. Vai ser muito chata. Os dois lados não tem ADC, então ninguém pode reclamar. Não tem ADC, mas lá tem dois suportes Nossa. completamente chatos. Seria tudo uma Ângela aqui, não vou mentir. Nossa, seria luxo uma Ângela aqui. Nossa Senhora. O moleque ali logo mostrou eu sou o top 5 BR, então tá bom, que em rotação Top vai. 4 ele é. Top 4, top 5. Não, tô falando do moleque que pegou a Kyrie, falou que é top não sei o que, Gente, top deixa o like aí BR. fazendo um favor, amores. Eu tô quase top BR também de Vexana. Top 1 vale. Vou tentar pegar a Vexana. Vou tentar pegar a Vexana. Kagura, mano, impossível, velho, porque é muito disputada. Gente, quais os top Não, BR que vocês acham que é mas amiga. disputadíssimo? Oi. Ó, mas amiga, depois que a Montu colocar aquele negócio, acho que a gente vai conseguir pegar de boa, porque o top RK, agora Fanny, Suntin, é muito difícil pegar. Amiga, eu acho que o top BR mais difícil de pegar é da Lilia e da Kagura, velho. É muito difícil, gente. Pelo amor de Deus, cara. Eu acho bem mais difícil, eu acho difícil da Fanny e do Insurgim, porque tá quase 4.500 pontos. Amiga, tá 4.400, amiga, da Kagura, mulher. Mas Ah, eu não. sei que foi as bugadoras, né? Eu tô É. resfriada. Tem esse detalhe ainda, né? Selena também. Risos e lágrimas. Não, a de Crianças tão Selena sempre extravagantes. bate entre 1.900 a 1.800 aí, por aí. De Selena. Ai! Por Hindenburg. Trofe do desespero. Ai, que meio moita do caramba. Tem que fazer essa boda aqui. Trofe do desespero. Recua, amiga. O silêncio. Top Ai, vai que estar nervoso. disputado Eu tô frio. também, mas eu tô Calma. top 1, né, amor? Então, eles que lutem pra tentar me passar. Amigo, acho que você não ganha dele, não. Esse boneco aí tá roubado. Eu vou fazer quarta cura. É que ele fica moita, esse moleque. Ele tá moita. Saiam. Eu devia ter pegado uma Eu esmeraldinha tô quando eu tinha resfriado, pegado amiga. aqui.
Amiga, se você tiver entrado no RP e vê o Jorginho online, fala assim pra ele assim, ó, que a gente terminou. Não quero mais nada com ele. Fala pra ele que eu não quero mais nada com ele, que a gente terminou. Faz o cupido pra mamãe. Vou ter que fazer tank, porque eu tenho tem dois suportes com um emblema de coisa, mulher. Ai, o Paquito joga bem, que delícia. Eu preferia Leão forte, né? Amei. Top vai ser tipo top 1, amor. Seu Eu inimigo ainda não está peguei perto top de ainda mim, com ele, não. usando este vestido. Caraca, mano. Nossa, é. Mano, o Paquito Ai, amiga. levou. Oi, amiga, que servidor bom, gente. Meu pai do céu. Muntum, Caiu que de leve. servidor maravilhoso. Meu Deus, cara, eu nunca vi um servidor tão bom na minha vida. Sério, Mutum, obrigado, obrigado. Gente, desculpa aí estar suando o nariz aqui na live, mas tô nem aí. Mulher, travei. Tá me Eu ouvindo, vi Yasmin? essa. Tô. Simplesmente travei. Ixi, não é só você não. O tech também caiu. Ixi, o hack gamer. Gente, que servidor maravilhoso! Gente, eu nunca joguei num servidor tão bom. Eu nunca joguei num servidor tão bom. Tá no modo avião. Vou ligar o modo velocidade. O meu tá no modo avião, só que esse celular aqui que eu não uso a internet nele, porque não pega. É o chip. Mas tá no modo avião Gente. e no negócio lá do jogo. Eu amo o servidor. Vou ter que fazer tanque. É o certo, né, amiga? Faz um dano mágico. Mano, você e o Akai caiu na partida. Cuidado com seus passos, visitante. Sai A daí. fortaleza fria Mano, fica você sempre embora pra aí, o firme. cara vai. É, amiga, seu coisa tá aqui, né? O seu Jorred. Amiga, por que você não Morreu. pulou na cabeça dele? Tô sem ult, eu usei no Mateio. psicólogo. Doloroso. Não adianta, eu ligo tudo e ainda o jogo fica se sentindo. É, gata, gotinha. Gente, alguém mais tá com esse mesmo problema? Eu. Profe do desespero. Amigo, tá num jogo bem. Amigo, eu nunca travei lá não. Sério, eu nunca travei lá não. Toma, seu puto. Usa avançar aí. Quem mais? Eu preciso cuidar Ok. do meu povo. Ultimate Quem inimigo. mais? Ai, gente, pelo amor de O meu Deus, pelo amor de servidor Deus. tava assim. Meu servidor tava assim, Meu desconectando. Deus, Pô, cara. Eu nunca travei lá, não. Vocês já travaram lá, gente? Alguém já travou lá? Profe do No OG? desespero. Preciso ajudar? Do nada, o jogo travou. Mulher, mas lá. Morrei. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês, gente. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Gente, a Montum antigamente. Deixa eu explicar uma coisinha pra vocês. Antigamente, não sei agora. A Montum Esse tinha não é servidor o em nosso São jogo Paulo. Um favorito. servidor em São Paulo. Gente, pra manter um servidor é muito caro, galera. É muito caro pra manter um servidor. Eu acho que a Montum tirou esse servidor, mano. Vou subir na Ficaremos Ipsi. firmes. Desespero. Ai, morri. Tem como fazer nada, amiga. Tô sem ult. Profe do desespero. Gente, é porque não tem um servidor próprio ainda, Inimigos em gente. lágrimas. Graças tão Não tem extravagantes. um servidor próprio ainda, cara. Não tem um servidor próprio ainda do jogo, entendeu, galera? Claro, mas. Deve tá em outro lugar, sabe? Eles estão usando o servidor do México. Que como o servidor lá do México. Famoso. O servidor do México lançou o primeiro do México, talvez eles estão usando o servidor de lá, entendeu?
Ah, deixou o moleque levar minha torre. Profe do desespero. Ficaremos firmes. Saudade daquela skill da Silvana que o inimigo puxava, né? É. De novo esse cara veio em mim, velho. O Viga tá sem ult. É uma bênção. Ai, gente, que receado chato! Meu povo. Eu não achei esse Frederin quebrado, não. É só pegar uma Lunox que come ele vivo. Gente, vocês querem ver a nova boneca, gente? A nova heroína? Eu posso gravar um vídeo pra vocês. A Yasmin poderia gravar um vídeo pra mim, né, Yasmin? Pegar minha conta e gravar. Não tenho. Ah, você não me manda? Não, eu não te mando pro COSA. Não, amiga, você não me manda, não. Nem postar na minha página, você posta? Porque eu não tenho acesso, amiga. Mentirosa, não consigo lá. Eu não tô mentindo, eu vou mandar um vídeo pra você. Profe do desespero. Ó, o bichinho tá subindo atrás de mim. O Jigger lutou. John Hatch por trás. Meniaco, merda. Profe, vamos levar aqui, ó, o vídeo, ó. Não compensa fazer loja. Vou fazer varinha brilhante nela. Não tem pra onde você correr, filhote. Ela tá levando. Monstruoso! Faz um vídeo que sabendo que ela é uma nana. A Joy tá perfeita. A Joy é! Um ratinho. Se você estacar ela, tu morre. É isso, eu achei super legal. Parece o Flash, ela. Ela correndo é a coisa mais bonitinha. Ai, gente, eu odeio ficar resfriado. Nossa senhora, eu odeio ficar resfriado. Toma chá de limão antes de dormir. Faz bem. Eu queria tomar chá de picão antes de dormir. Ficaremos. Ai, essa aí já não tem como. Não. Temo. Cara, tá muito forte. Mano, o... Meu Deus, o coisa tá muito forte, mulher. O Jawhead. Jawhead tá muito forte, mulher. Mano, Jawhead tá muito forte, gente. Também não entendi porque iniciaram o Lorde, mas é isso. Um dia, fortaleza do desespero será tomada. Cadê ele? Eles estão deixando em você. Meu povo está me chamando. Uma esmeraldinha acaba. Eu vi que esmeralda e coisinha lá acaba com esse herói novo. Lunox, acaba com esse herói novo. Mano, foda é que o Jigger Uta, o Jigger Uta, o outro... Nossa. Faramis Uta é foda, velho. Sai daí, amiga. O Lorde. Eu já peguei. Eu peguei aqui. Ninguém vem. Ui. Quem tá de flame shot? Ah, os dois impedidos que estão de flame shot. Ficaremos firmes. Profe do desespero. Ó o cara aqui, ó. Ó o cara aqui. Demon. Por Hindenburg. Ah, não adianta nada ficar focando esse boneco aqui. Corte de cura, mano. Corte de cura, velho. Corte de cura. Só eu que fiz, o tanque não fez. Eu fui a única que fiz. Vou ter que fazer corte de cura, mano. Inimigo eliminado. Eliminação. Toma. O assassinado ou tô? Tão alto. Ai, eu vou ter que limpar ali. Ai, que aqui, coisa ó. Chata, mano. Ah, esse herói novo ele é chato porque ele tem uma atração. Ele atrai você pra ele, é muito chato. Mas é gostoso o herói, não vou mentir não, viu? Mas... Tá bobegando. É uma vergonha. Nossa, olha o dano dele, você fidou ele, amiga. Não. Eu só morri uma vez pra ele. O resto Nossa, foi ele tá muito forte, mulher. Você é louca.
Quando o beta acabar, vamos perder tudo, sim. Sim. Vai perder tudo, galera. Nossa, minha skin lindíssima lá, né? Que coisa linda. Tô esperando os outros fazer quarta cura. Só eu que fiz quarta cura aqui, velho. Um moleque fazendo full tank no boneco, mano. Eu tô fazendo tanque, mas os caras não. Mano, tô sendo dano de ninguém ali, amiga. Ficaremos firmes. Por Hindenburg. Nossa, o Tigger saiu sem vida, velho. Meu Deus, mano, olha isso, que roubado. Ele mesmo. Mano, eu tô de novo, velho. Mano, o cara, eu tô de novo, mano. O cara, eu tô de novo, velho. Mano, o Faramos lutou duas vezes, cara. Meu Deus. Amiga, ele lutou duas vezes. Ele lutou duas vezes, juro pra você. Ele lutou duas vezes, amiga. Ele lutou duas vezes. Amiga, tipo, muito rápido. Não, ele lutou rapidão. Tipo, muito rápido. Numa TF só, amiga. Tá muito estranho isso, velho. Nem o Ciclope tá levando dano, mano. Estranho, cara. Moleque acha que tá jogando, falando. Ai, pelo amor de Deus. Mano, ele lutou duas vezes, velho. Que tempo corrido, gente. Que ele tempo tá com tempo corrido. Não foi tempo corrido, mulher. Não tem como ser menos de um segundo da última, mulher. Ele lutou e lutou de novo. Ele tinha ultado ali no Red e ultou de novo aqui, ó. Tempo corrido, meu cu. Tempo corrido. Ah, então aí eu já não sei o que é. Eu iria casar com ele, usando este vestido. Ai, meu cu. Nem adianta focar ele, mano. Nem adianta focar ele, velho. Nem adianta ele tá tanque. Eu acho que se ele pegasse uma DC aqui, daria bom uma DC aqui. Tempo corrido não volta ult tão rápido assim não, gente. Tem que fazer penetração. Oh, mulher, eu tinha que fazer penetração mesmo, mulher. Não tem como não. Senão... Tira esse negocinho aí e faz penetração. Já fiz, acabei de fazer. Gente, 40 segundos, mano, a ult dele, velho. Não tem como. A memória, sim, ao mesmo tempo, é capaz de apagar. Ele vai morrer de novo com o John Red ali, ó. Ficaremos firmes. Ele usou avançar, usou avançar. Mano, o dano desse boneco, ele tá com o que isso aí? Esse boneco, retardado. Profe do desespero. Mano, o cara não tá nem de queimação no emblema, velho. Que nojo. Olha isso. E o cara ainda veio falar da Vexana. Não. É uma vergonha. Oi. Mano, cara, não, mano. Muito estranho, velho. Ai, cala a boca, Kai. Cala a boca. Cala a boca, mano. Tu não tem... não tem nem como multar, tipo, geral agora. Porque eu mudou. Não, literalmente ninguém tá levando dano lá, velho. Literalmente ninguém tá levando dano lá, mano. Isso que eu tô achando estranho, velho. Ult do Faramos. Cara, eles tão ultado, velho. Eles vão levar... Que mentira, mano. Essa ult desse boneco é muito ridícula, sério. O cara preferiu banir Fanny em vez de banir Faramos. Por Hindenburg. Ué, Bunny Fanny aí, uai. Você acha que a Fanny é fácil de counterar, agora o cara quer... Né, ninguém tá levando dano lá, literalmente. Poxa,
Putz, mano, literalmente ninguém leva dano lá, velho. O cara fez armadura de lâmina pra quê? Se não tem ADC aqui na PT? O cu dele. Pelo amor de Deus. Né, tá muito estranho, mulher. Eles estão tankando muito, mulher. Interessante que eu tô. Ah, perdeu o Lorde! Se fudeu! Perdeu o Lorde, meu Deus! Perderam o Lorde! Tô nem aí que tava me defendendo, meio chato. Sai daí, amiga, sai daí, sai daí. Cara, olha isso, mano. Estuna ele, estuna ele, estuna ele, estuna ele, que a ulti vai. Boa. É, só estuna ele, estuna ele, só estuna. Agora recua. Era só recuar, mano. Era só recuar, velho. Não é não, o tanque resolveu ir pra cima. Ah, lá, o cara lutou de novo. Tô falando, gato, tô falando. Faramos o Thanos já a cada 2 segundos, mano. Mano, caiu o Thanos a cada 2 segundos, a cada 10 segundos, mano. Muito estranho, velho. Muito estranho, mano. Fácil, é tudo. Foi fácil porque não era em rotação. Porque se fosse em rotação, não seria fácil não, meu filho. Porque o cara, em vez de fazer é, Kaori. Primeiro item, meteu uma Athena de primeiro item. Pelo amor de Deus, cara. O Coisa joga bem esse menino aqui, joga bem de Paquita. Sou malnese não, tô louco, tá jogando mal mal. Jogou bem pra ficar dando chat? Amiga, o Ciclopes não tava levando dano, amiga, ele nem tá fazendo, e ele nem tava fazendo tanque, mulher. Muito estranho, agora... mulher, muito estranho, muito estranho. Nem tanque, ele não tinha nem uma Athena, amiga. E ele tancou tudo, mulher, ele tancou tudo, literalmente tudo. Não falei nada. A outra com a PT dela, pôde de mago. Eu sou mais. Foi o teu primeiro pico, amiga. Você pode pegar. Aqui, ó. Bane essa porra de parame. Eu acompanho. Sempre serei. Não importa o que aconteça. O tempo não espera por nenhum homem ou mulher. Coitada, coitada. Vê que esse maguinho podre seu aí tá bom da serra. Tá bom da serra, tem 4 pessoas que jogam, mulher. Te manto, cara. Eu vou banir quem? Banir Faram? Não, mano. Bane aquele novo boneco. Bane isso daqui. Não consegue ver o meu valor? O inimigo está escondido. Pois deveria. Chico Lopes tava fedado demais. Fedado o quê, Kaori? Aonde que ele tava fedado, Kaori? Aonde? Aonde que ele tava fedado? Me fala, Kaori. Ele morreu mais que todo mundo. Para garantir o equilíbrio entre. Mulher tava fedado, meu Deus do céu. Aonde, Kaori, que ele tava fedado? Aonde? Me fala. Me fala aonde que ele tava fedado. Dei o combo todo nele, não foi nem 5% da vida. Meu Deus. Calma aí, gente, vou suar meu nariz. Eu faço. Você deu um combo todo, não tirou nem 5% da vida do cara, velho. Eu estarei lá no desabrochar da primeira flor. Uhul!
coloque em chamas! E eu vou brilhar na batalha! Nenhuma explicação é necessária. Sinto o cheiro de muitas presas. Gente, é muito roubo, gente. Muito roubo. Precisa de alguns muito roubo, meu Deus. Tá fidado não, porque ele game, o Paquito Tóxico macetou ele. Foi, gente, não tinha como, gente. Mulher, ele foi estronado no early game, gata. Vou pegar a Rafaela nessa daqui. Mas eu acho, gente. Oi, Egon, mas eu acho que tá tendo um hack mesmo no ML. Valor e realeza reunidos em. Foi igual que eu falei na outra PT que eu tava de Carrie e o cara tava de Leslie. O cara lutou 3 vezes na minha lane. 3 vezes. Nós lutamos para que vocês não precisem. Não, amiga! Meu Deus. Ninguém quer macaxeira, mandioca, do jeito que vocês querem falar aí. Aí. Ó, oh, mandioca. A gente tá aqui só pra falar mandioca. A gada pegou antes de só voltar no. No Borg. Não, no cavalo. Como? No cavalinho. Gente, eu amo mandioca frita. Tava até aí. Quanto tempo, meu amor? É de redução, amiga. Agora que eu lembrei. Tem como reportar no, quando acaba o final da partida. O quê? O trapaceando. É, tem aquele de causar dano, causar lag e CDR nas skills. Tem como denunciar. Eu acho que tá com CDR nas skills, amiga. Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Mas é impossível o cara querer o cara lutar 3 vezes de novo. E ainda mais na mesma lane. Amiga, ele lutou. Ali no red lutou de novo lá embaixo. É então, é isso que eu tô falando. O tempo corrido não é disso, não. Que bravo esse Faramis. Esse. Esse Leon? Uhum. Bravinho ele, amiga. Ah, ele tá de flame shot e de emblema de queimação. Eita. E o Roger tranquilão fazendo a gota. Não fez ainda, meu Deus. E ainda perdeu a gota. O equilíbrio deve ser mantido. Jogou muito, Roger. Deixa eu ver. Acho que não, amiga, porque. É difícil entender. Não acho, porque. Por quê? A um dela tava estudado já, né? O inimigo desapareceu. Nossa, meu irmão gosta de gordura. Eu sou a verdade. Cuidado aí, o inimigo desapareceu. Completinho, eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Meu, tá cuidado aí. Os criadores morreram. Ah, eu sabia que ele tava aqui. Burra pra caralho. Mas era só. Ela é burra, mano. Ela foi muito burra. Ele vai ficar focando ela pela coletor, fica vendo. Não, porque ela é uma Leslie, meu amigo. Também. Tudo que eu quero fazer é caçá-los. Mano, o cara tá lá no Blue, mano. É só fazer essa porra logo aí, ó. Aqui atrás, ó. Para onde correr? Toma. Ui. Fiquei sem mana. Não, Angela Flash. Aí, ó, era só fazer isso. A Angela ia ultar nele, você viu? Uhum. Não ia, não, ela tava level 3. Não, ela tá nível 3 ainda. Olha o nick dela, nazista. Vamos reportar o nick dela, amiga.
Credo. Nossa, esses dias na clássica apareceu o Nick Bolsonaro. Aí eu fui lá automaticamente, eu não tinha Nick. Reportada. Reportada, me senti ofendida. Eu vejo tristeza ao longo da vida. Ai! Vaca. O negócio entrou na. Mano, fica mandando mensagem pra mim, não, porra! Bom que desliza melhor. Gente, manda estrelinha aí pra mamacita ser feliz. Comprar um miojo da madrugada da mamãe. Manda estrelinha pra mamãe. Amiga, eu tava pensando em você. Vamos lá no DC. Tava pensando em você fazer desafio. Quem mandar estrela, eu mando dou um beijo na boca. Não, estrela não. Que estrela, mulher? O pessoal te manda pix. Escolhe o herói, essas coisas. Pensa, faz isso. É, gente, manda um pix de R$1, você escolhe o herói. Não, um pix, pix de R$2. Eita porra, matou nós dois aqui. O cavalinho tá potente, mulher. Ainda morreu, aqui, ó. Ó, o pix de R$2, a pessoa escolhe o herói que a senhora joga. E o pix de R$5, ele pode escolher o herói e o emblema e a build. Pronto. Não, mulher. Isso na Smurf, né? É! Não na sua principal, na Smurf mesmo. É, tá. Você viu que raparigueiro? Raparigueiro. Miojo R$3. Miojo aqui na minha cidade é caro, amor. Oxe, o miojo tá R$2.43 aqui. O pacote todo é R$15. É, só nos paus. É, gata. O Alisson, não há onde correr, Alisson, merda. Cara, a Eve é muito boa, mano, sério. Um time fechado melhor ainda. Eve com Ashe, Eve com Digger é muito roubado. Eu acho, muito roubado. Os dois dá lentidão, o outro faz voltar no tempo. Volta no tempo, amiga? Volta no tempo. E se não conseguir voltar no tempo? Ah, então aí a gente desiste da vida, né, amiga? Meu Deus! Meu Deus! Meu Senhor! A Leslie voltou. Meu Deus! A Leslie mudou. Ixi, mulher do céu! A Leslie tinha oportunidade de matar e não matou. Eu toda de não saber usar a boneca. Sua inimiga natural. Isso é inevitável. Toda, eu vou matar ela. Olha, não, o mod tá aqui. Corre. Eu sou a verdade. Foque compartilhadora. Mata! Boa, leve de centavos. Falar pra ela emprestar a conta dela na minha não rola, não. Vai ser na sua, sim. Ok. O Marcel falou que na conta dele não rola. Lógico que vai rolar. Não, amigo. Ah, Marcel, calma. O Gaboy sabe jogar. É diferente de outras pessoas. Tudo! O equilíbrio. Que ódio de você! É o Ítalo? É! Meu Ai, que Deus merda Deus. É essa, mano? A Leslie é muito boa. Sai daí, doida. Nada, tô fazendo ela ultar em mim. Vai, amiga, mata ela. Só. Boa, amiga. Mano, é muito boa a Eve, mano. Eu vou usar só a Eve, eu acho. Vou pegar a BR de Eve. A BR dela é bem disputada, viu, amiga? É, eu sei, que ela é uma ótima suporte. Existem dimensões. Civilizações surgem e desaparecem. Boa, amiga. E esse Django, meu pai? Esse Django. Ai, os caras tiram da minha ult. Com grandes poderes, vem
Oh, eu toda de gadinha. Oi, Gemini, meu amor. Que triste. Gente, eu vou fazer um sorteio para apoiadores, tá? R$30, tá, gente? No Gift Card. Tenho que me preocupar. Galera, R$30 hoje, tá? Pra quem é apoiador aí. Vou fazer. Mas eu ganhei. Acho que eu vou fazer dois esse mês, gente, pra apoiadores. É difícil entender. 2 de 30. Vou fazer agora no começo do mês e no meio do mês eu faço outro. Tá bom? Mata. Vai, Leslie. Meu Deus, amiga Leslie. É lentidão. Fica lento aí. Fica lento. Ele me age, ela me fica tocou. Lento. Ah, morri. Eu nem vi o Xborg. Oi, amor. Oi. Obrigada pelo susto. É, obrigado pelo susto, merda. Você se sente bonita? Eu me sinto linda cada vez que eu olho no espelho. Yeah. Isso porque você nunca viu Yasmin no off, meu amor. Meu Deus, vive com o Rafael, ninguém anda. E com Aces, então, amiga? Não, vamos fazer isso, amiga. Você pega Aces, eu pego o Yves, toda PT. Pronto, a gente vai ganhar todos. Ela achou ruim que eu peguei Rafaela ainda. No caso, seu in-rate, né, mulher? Vai pegar com random? Eu nem ligo, mulher, mais pra isso não. E o BR dela? Ainda fiz bainha, a gente pega aos poucos. Ana, perdeu uma PT ali, outra ali, não faz mal não. Nossa, morri. Mulher, lentidão. Não, lentidão, lentidão! Mulher, lentidão de trilhões! Eu fiz varinha também. Os criadores. Vai, Ângela, vai, anda aí, sua porca. Suas criações. Anda aí, gadinha. É o gado. Civilizações surgem e desaparecem. Cara, é muita lentidão. Gente, compartilha a live aí, galera. Compartilha, deixa like. Vou te dar da mamacita. O equilíbrio deve ser mantido. Pronto, ai! Cancelado. Ela voltou de novo. Caçar. Morri. Ai, inferno! Ele flechou pra me pegar. Vai, é sua chance. Vai, Roger. Que Roger batata. Meu Deus, o cara é muito patético, mano. Amigo, deixa eu te contar uma coisa. Peguei a skin do Vale com 450 dimas e o Chique Scraven. Eu não acreditei. Já acabou o Chique? Já? Já, foi ontem. Foi até hoje, 10 horas, amiga. De graça, o Chique. De graça não, tem que recarregar, né? Tem que recarregar, mãe. Não, eu consegui pegar a estátua. Eu peguei a estátua com uns tickets grátis. Tem gente que pegou a borda de avatar. Eu falei, ah, que bom. Parabéns, que é um biscoito. Meu Deus, o Roger tá lá em cima. Ixi, volta. Ah, eu completinho. Negada, retirada. Toma. Amiga, você viu? Aham. Ó, gente, pra quem quer saber jogar de Eve, gente. É simples, é só ultar. Gente, não é só ultar, não. Gente, quando você clica na ult dela, quando você vai clicando, é mais dano. Quando você arrasta, é mais lentidão. Tipo, eu arrastei, vocês viram que eu arrastei a coisa dela e depois eu continuei clicando? Porque ele fica lento e você começa a clicar em cima dele, entendeu? E quando você clica, dá lentidão e coisa. E dano. Mas eu prefiro dar uma arrastadinha primeiro no herói.
Eles vão descer por aqui, eles vão descer por aqui, não vai não. Eu não busco a verdade. Eu sou a verdade. Sou a verdade. Gente, alguém recarrega na minha conta aí pra mim rodar aqui na roleta? Nada, alguém pede alguém pra dar, mulher. Oxi. Então, recarregar na minha conta. Tem um. Pela Smile One. Tem um streamer que ganhou aqui, de um seguidor. Não há para onde correr. Meu Deus, olha esse Roger, mulher! Ó, oh, a coisinha tá levando a torre, volta. Abandonei a Leslie. Nós mata ela. Bem jogado. Fica lenta aí, bebê. Ela não conseguiu nem até, você viu? Sai daí, Roger. Mano, o Roger tá 1/3. Você é louco. Você vai ficar com ele aí enquanto eu vou limpar aqui. A Angela, eu tô, tá? Arrasta o dedinho, arrasta o meu dedinho, arrasta o dedinho, arrasta o dedinho. A Angela vai roubar esse Lorde, tá vendo? Nada, já roubou. Nossa, que ult maravilhosa que eu dei aqui. Cadê sua Angela? Cadê seu gatinho? Cadê seu gato, seu vagabundo? Cadê? Cadê? Cadê o gado? Cadê? Anda aí, anda aí. Anda! Meu Cadê Deus, o cara... Vai derrubar o Lorde, olha lá, ó. O cara não consegue sair do lugar, véi. Roger é muito ruimzinho, tá, gente? Cadê o seu gado pra lutar em você agora? Mano, mas é já, mano. Eu acho que é galo, sei lá. É o galo. É já, isso aí. Ah, eu já sei que já no time é difícil, já. Não é não, ele tá com a bandeira do Brasil. Deixa eu ver. É verdade, né não, ele só pegou o nick. Deve ter copiado de Free Fire, sabe aqueles nick lá que você procura no É o gato, é o gato. É o galo. Não, é galo, não é gato não, é galo. Mas é o gato também, tem o gato. Esse menino aí tem a empresa dele de placa de vídeo, essas coisas assim. É o gato. É o gato? Não, ele é coisa de filme, pelo que eu sei. Bem-vindo, ele é streamer, amiga. Só que ele também é dono da empresa, é o gato. Da marca, é o gato. É tipo placa de coisa, de captura, essas coisas assim. Ah, sim. Vende horrores, amiga. Agora meu... Morreu. Mas o Roger é muito burro, mulher. É uma das maiores placas de captura que tem. Os melhores, até lá fora, viu, amigo? Tenho que me preocupar. Tá vendendo lá fora também, você sabe, né? Lá Vai fora ler. Também. Só me falta a Prime do Roge e tava barato, assim, 300 dimas. Meu Deus, essa lasida é muito ruim também, viu? Mano, eu tô mandando recuar, velho. O cara vai pra cima. Parece um bobão. Olha isso. Aqui atrás, ó. Morri por causa dessa cefo. Tá de perto de mim. Nossa, o X-Borg saiu com pingos de vida, mulher. Ele e a Angela. Não fez nem imune, moleque. Você tá louco. O equilíbrio deve ser mantido. Esse bug tá muito forte, tá, meu amiga? Meu Deus, o cara vai morrer ali em cima. E desaparecem. Sai, eu tô sem... Lutou, Angela lutou. Lutou não, dessa vez não tô na gadinha. Ah, não morri. Eu vejo tristeza ao longo da vida. Você disse cura de milhões? Toma, cura de milhões.
Agora a Ângela tá lá em cima, lá, ó. Cura. Sumiu. Acho que ela tá numa moita aí, amiga. Peguei o Léo Morde. Existem dimensões incontáveis. Onde ela lutou? Eles vão caçar? Não. Sai de mim. Gente, é muita lentidão. Mulher, é muita lentidão, mulher. Recua. Mulher, é muita lentidão, mulher. Meu Deus do céu. Eu fiz varinha também. Mulher, pega isso na próxima. Apesar que você não é muito boa de isso, filho Rafael. Seu cu, que eu não sou boa de isso. Só porque eu não tenho a skin blacklist da boneca. Eu toda. Ashe, é, ele não tem, ele é um suporte que não tem escape. Ele só cura e cura. Ele toma a cura do SUS, ele toma a cura do SUS. Ai, soltou o cavalinho. Ah, é o lag. É o lag. Sai. Não há para onde correr. Ixi, mulher, vamos recuar. Morri. Não é que morreu meu ainda. Deus, o Roger é mano, muito... o Roger é muito ruim, mulher. Meu Deus do céu, velho. Mano, ali é muito ruim, mano. Meu Deus do céu. Tira o machado e faz peito. Eu coloquei leito. Tenho que me preocupar. Peito. Com o que preciso fazer. Bruto. Fazer esse blusinho aqui, amiga. Agora, se ele não entendeu o que eu escrevi, eu mando pra puta que pariu. Porque, pelo amor de Deus. É só fazer uma defesa ali. Não fez uma defesa ele. É difícil entender. Ó, o Spark tá aqui fazendo. Por quê? Ah, ele não anda não, filha. Ele não anda. Ele não anda. Ele desfila. Ui. Ai. Mano, olha o dono desse Sicilian. Meu Deus, olha a Leslie. Em vez de fazer peito bruto, ele fez oráculo, amiga. Oráculo não, ele fez. Eu não busco a verdade. Corta a cura de tanque. Sou a verdade. Mano, acho que eu vou meter um livro na Rafaela, amiga. Na moral, vou meter um livro aqui só pra ter redução aqui na. A Melissa aqui, ó. Aqui, amiga, vem pra cá. Não há para onde correr. O cara vai pra cima com um cara com uma Ângela. Recua, amiga. Inicia o Lord. Meu Deus, ele voltou pro Lorde, mulher! Não é possível uma coisa dessa aqui, não. Mano do céu! Existem dimensões incontáveis. Mata ela! Ai, eu fiquei sem mana nessa porra. Vou lá em cima. O Jirochi tancou muito ali. É, gata. Tá passada, Gabriele. Não seja toca, Yasmin. Burra.
Quem falou isso aí que eu não entendi nada? Vem, vamos pelo mid, amigo, vem. Tô indo. Não há para onde correr! Vega assassinato? Merda. Ah, o dano da Leslie, finalmente. Agora é só bater na torre, merda. Achei fácil, era bot. Gente, que easy game isso aqui, credo. Nossa, achei até que era a Gabriele do outro lado. Parecia o Alien, na verdade, né? Mas... é, sobe ponto, perde ponto. Esse ponto. Na outra PT eu ganhei 11 pontos, né? Se eu ganhei 9, perdi 9. Meu pai. VP de quem? Da Mamis. Dei mais assistência que a Yasmin ainda. Meu cara, não Deus, velho. Tu quase formou mais que eu. Verdade. Não morre nenhum. A única coisa que a gente ficou coisa assim é que eu morri duas vezes, senão a gente seria 6-1, 6-1. Tadinho do Léo. Não adiantou nada. Mulher, não adiantou nada. Amiga, vamos colocar Eve e eixos, mulher. Eve e eixos, galera. Leslie no time é segurar 40 minutos que ganha. Acho que nem isso, é 40 minutos. Nem uma hora essa boneca tá carregando. O nick da Yuri é Vera Verão, a foto é de uma mulher, mas aqui pra mim aparece Yuri da Silva Almeida da Vitória Figueiredo, tá bom? Segura 80 minutos que você carrega, velho. É igual a Hanabi, eu acho que... Ah, mulher, eu vi a coisa da Hanabi, eu achei tudo... Vai ter o rework da Leslie, vocês viram o rework da Leslie? Vi. 1% de penetração, amor. Eu amo ser penetradas. I got a hand in my head. Leslie tem dano sim. Tem, no 80 minutos. Por mim pode tirar Leslie e Angela do jogo. Cara, Angela não, mano. Eu acho que Angela não, amiga. Mas se por mim, tiraria o Paquito do jogo. Boneco retardado, meu pai amado. Por mim tiraria o Paquito do jogo. Eu não ia nem sentir falta. Tirasse o Paquito do jogo, mano, eu juro pra vocês que eu nem ia sentir falta. Juro, juro. Tipo, juro juradinho, galera. Acho que ninguém iria sentir falta do Paquito. Boneco escroto do caramba. O outro não tem nem PT de mago, que é aí de Nana. O tempo não espera por nenhum homem ou mulher. Ah não, eu vou banir aquela... Nana. Cadê o boneco, amiga? É isso aí, ó. Isso aí, ó. É louco, boneco retardado. Pra mim já é isso. Amo esmurrar as Yags que só pega mago. Eu amo também. Eu sou mais que uma arma. Quer me subir, amiga? Não, só tá em último. Para garantir o equilíbrio entre as dimensões. Quero ver quem desses três patetinhas vai jump. É uma batalha para o fracasso. Ai, a voz da Kai agora ficou tão linda no espanhol. Amiga, a gente caiu com o randozinho. Randolonas. Pra mim trava Uber, só jogo mal no meu time. Essa merda. Pega o Paquito pra socar elas. É, Paquito é babado. Meu Deus, o cara vai pegar a Leslie. Eu rimo, logo existo. O inimigo está escolhendo. O cara deixou de ângulo pra esse moleque retardado aí. Gaboy falando que ia esmurrar os monomagos e ela sendo mago. Eu amo esmurrar os monomagos.
Ah, eu queria a skin blacklist dela, tá tão bonito, ó. Tá 629 diamantes. Tá linda a skin. Quem disse que um domador de dragões... Cala a boca, não sei, sua pudruma. O cavalheirismo tá morto. E eu vou revivê-lo. Mas tá muito feia essa Alisson, meu Deus. Vou de flash. Esse é o mundo de Greg. Uou. Esse é o mundo de Greg. Quem é Greg, mano? Nossa, olha quem a gente caiu contra. YouTube Casal Gamer. Entendi. Eu toda. Dois patetas. Para, mulher! Meu Deus! Mulher, não, para. É esse play sem dedos, isso se joga bem. Ai, que delícia. Nossa, se ele não tem dedos, por que ele joga bem? Os inimigos chegarão ao campo de batalha em 5. Vamos ver a composição. Mulher, já vi que essa Karina vai fidar, mulher. Já precinto, mulher. Já precinto, Wellington. Vou upar a 2 dele aqui só pra dar uma lentidãozinha bem gostosa. O equilíbrio deve ser mantido. 10 de ouro, 10 de ouro, 10 de ouro, 10 de ouro e 10 de ouro. Agora eu saio. Agora eu vou de novo, dou 10 de ouro, 10 de ouro. Olha o Digger, colocou um monte de bombinha na moita, mulher. Eu sei. Ixi, eu nem prestei atenção aqui, eu tava dando recalque. 10 de ouro, olha o Digger. Por quê? Não tô entendendo essa Karina aqui no mid, vai farmar, retardada. Com grandes poderes. Ai, vagabundo. Com grandes responsabilidades. Levo vai base. Essa... Uhum. Sem falar que não tem tanque. Isso. É, lá também não tem. Ah, é um Digger. Mas um Digger vai cancelar quem aqui? Que não tem stun. Exatamente, vai cancelar quem aqui, o Digger? Não entendi, mas tudo bem. Ui. Nossa, esse boneco é muito vagabundo, na moral. Eu não busco a verdade. Eu sou a verdade. Oxi, ela voltou pra mim. Aqui é cagra, mulher. Eu vejo tristeza ao longo da vida. O Digger usou correr, mulher. Oi, Guilherme. O pessoal tá fazendo o Digger dano. Morreu pra mim. Mostrei pra ele. Pra quê? Como suas criações. POC compartilhador. Nossa, o time também tem suporte. Esse é o que, amor? Eu não sou nada, amigo. Eu sou só um... Nossa! Eu matei um e morri. Não deu tempo de usar ult. Carinha, foi fazer blue. Ah, posso fazer nada, filho. Se perder não é culpa minha, não. Civilizações. Eu morri pra quem? Ah, morri pro Yuzong. Vem pra mim. O equilíbrio deve ser mantido. Não há para onde correr! Vou fazer um vídeo de... Vou fazer um edit, amiga. Você ultando e eu parado olhando. Vem, desce, mulher. Deixa aí. Vou falar mesmo, hein? Compartilhadora. Vem grandes responsabilidades. Ai, que susto. Pensei que tinha Uber aqui. Eu vejo tristeza ao longo da vida.
A Karina foi pra cima lá. Ó o Digger por trás. Vamos avançar. Morri. Meu Deus, que foi isso? Mano, o boneco me deu... Mano, o boneco me deu 1.500 de dano, velho. Meu Deus. Ai, meu Deus. Eu sabia que ia ter isso daqui, gente. Meu Deus, mano. Karina ficou meia hora parada na moita pra ir. Isso aqui é late game. Oi, o meu boneco tem como não. A Karina é muito ruim. Nada, isso aqui é late game. Nossa, que louca! Que louca! Que louca! Não vai ver quando eu fizer a lentidão. POC compartilhadora. Tá agora achando que joga... Eu não risco a verdade. Eu sou... Vou fazer uma pena, mulher, de segundo item. Pô, eu tô fazendo corta-cura porque tem um dragão lá. E eu vou fazer a pena por causa do Digger dela. Tenho que me preocupar. Olha lá, a bonitona indo ali, ó. Preciso fazer. Você anda? Você não anda, você é bonita? Você não é bonita. Ela vai ver, mulher. Ela não vai nem andar mesmo, mulher. Vamos levar essa torre aqui. Oi, tudo bom, Gelson? Compartilha a live, deixa o like, galera. Agora por trás aí, ó. Diga por trás. Não, amiga, você é precoce assim não, tá doida? Ai. Não desgrudei do show, mulher. Cura de milhões. Agora eu vou fazer um Atena aqui. Agora podre. Vamos ter que ajudar lá o coisa lá, ó. O ADC, né? Depois que a Mantu decidiu dar buff nesse boneco, ele tá insuportável. Quem? Sério. Clint. Você não viu os aumentos das skills dele, não? Do Rage? Tem como roubar. Ganhar assim, amigo. Tem, nosso time é late game. O equilíbrio. Eu só vou ter mais cura assim, ó. Sai daí. Sai daí. Meu Deus, cara. A Kagura sofrendo pela lentidão, mulher. Eu vejo tristeza ao longo da vida. Ela tá pegando um couve-flor aqui na floresta. Deixa ela pegar. É difícil entender a ideia de equilíbrio. Por quê? Nossa torre foi destruída. Não há para onde correr. Mano, ele morreu ainda. Socorro, socorro, socorro! De lentidão. Ai, lentidão. Ai, a mãe. O lentidão aí, dá lentidão aí, mulher. Lentidão. Mano, lentidão. O cara veio. Não dá pra ter uma tartaruga ainda. É muita lentidão, mulher. É muita lentidão. Mano, a Kagura jogou muito mal ali, na moral. Meu Deus, você ainda morreu ainda, meu Deus. Olha o meio moito ali, ó. Morreu a outra. Os criadores morreriam, assim como suas criações. Não há para onde correr!
Vai, mulher, cancela a ult, louca. Matei. Caiu na burra do caralho, meu Deus do céu. Meu Deus do céu! Não posso fazer nada, eu sou suporte, não tenho dano. Mas os caras não sabem recuar. Como que o pessoal, o cara tá fazendo carinha na tanque? Nossa. Tudo que eu quero fazer. Ai, mano, o cara tem, o cara ali em cima de show. Nossa, eu tô tirando um dano, mulher. Mano, olha essa Karina jogando, meu pai amado. Tem um monte de bomba no mato. Olha lá, o outro morreu lá embaixo. O que ele sabe fazer, né? Barra 4. Tenho que me preocupar com o que preciso fazer. Não há para onde correr. Mata Kagura. Que a luz sagrada te acompanhe, merda. Natural. Kagura tá aqui, ó. É inevitável. É difícil entender a ideia de equilíbrio. Por quê? Ah, te manca. Vem, vem aqui, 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 ó. Meu Deus. Meu Deus. Mulher, o Ash cura o cachorro do... Meu mulher, o cachorro, ele cura o cachorro, gata. Não vai dar certo. Não vai dar certo isso aqui. O equilíbrio deve ser mantido. Não há para onde correr. Fiquei sem mana. Existem dimensões incontáveis. Mamacita ostenta, amor. E desaparece. Pra mamacita. Agora a mamacita precisa ir base. A Kagura jogando. Mulher, eu conheço essa Kagura, não falar mal dela não. A Kagura jogando, eu toda de Kagura. É o Endel, eu acho, essa Kagura. Tudo que eu quero fazer. É o ADM do grupo lá, amiga. A gatinha. É? Uhum. Ela é gente grupo? Boa. Ela tem um grupo. Acho que tem. Eu vejo tristeza ao longo da vida. Sei lá quantas pessoas, amiga. Tem bastante gente no grupo dela. Sei lá quantas pessoas tem. Nossa, olha o dano desse boneco. Bate no Clint, mulher. Ele tá te batendo, louco. Purificar do Clint. Levou só um murrão na cara. Vou só lhe uma sobreletada nas costelas, né? Pum! O show quebrou as duas costelas dele. Mulher, isso é muito roubado, velho. Clipe de milhões? Depois eu vou ver o clipe pra ver se eu vou postar, hein? Meu Deus, a Kagura... GG. Achei fácil! Era o Endel do outro lado? É brincadeira, não sei se é ela não. Mas eu acho que o apelido dela é esse. Eu acho.
Mulher! Meu Deus do céu! O outro MVP da mamãe, né? Lógico. MVP da gata. Gata. Top 8, Ashe. Olha lá, os falador, tudo bronze. Ai. Não, não é. Achei fácil. Eu achei fácil o outro me casar o gamer, era coach. Ai, tristinha por ele. Ai, eu tô bem tristinha. Eu achei que era, não é? Acho que é ela Não, sim. não Não é o Wendel, o Wendel joga melhor. Ô, mulherzinha. Ai, eu tô tristinha por ele, gente. Sério, olha. Vou até colocar preto. Luto. Achei fácil, Gustavo. Era bot medo. Oi, Milo. Gente, eu Chupa, meu odeio ficar mamilo. resfriada, mano. Eu odeio ficar resfriada, cara. Sério. Senhor, qual é o seu comando? O inimigo está Vou na rota de XP, já que o cara já meteu logo um franco assim, ó. Toma! Na sua sem cara. cuspe. Franco sem cuspe. Poxa, Sou mais que uma arma. Ai, é tão gostoso jogar sem lag. Nossa equipe está banindo. Viver é enganar a morte. Ô, mulherzinha, para, Gabriela, que você riu também, Gabriela, que eu sei. Mano, pra que Bonifone, velho? Pra que Bonifone? Meu Deus. Eu Não ia consegue banir ver o Beatriz. meu valor? Pois deveria. Esse de frente é a Para mim, Rihanna? pouco importa. Sei lá, mano, vai de Vexana, Tempo vou. não espera por nenhum Nossa homem equipe está ou em mulher. perigo. Você não vai não, o moleque vai pegar aí e Eu não parte. alivio a dor. Falei? Eu a O inimigo controlo. está escolhendo. Você vai ter que fazer ADC, eu vou fazer XP. Eu quero usar Hanabi. Fortaleza móvel pronta para combate. Por favor, escolha Eu que um não vou alvo. jungle. Cliente, mulher. É, o Clint tá danudo. O cavalheirismo tá morto. O cavalheirismo tá morto, foi ele, ó. E eu vou revivê-lo. Qual skin, galera? Qual skin, galera? Qual skin vocês querem? Cara, eu tenho A muita skin, M3. né? M2, acho que é M2, né? Amo o cheiro de pólvora no O café da inimigo manhã. está escolhendo. A M2, gente? Duvido uma Hanabi. Se me der estrelas, eu Você vou. tá tão 500 bem. estrelas, eu vou de Hanabi. 500 estrelas, eu vou de Hanabi. Você deveria ter Ah, vergonha de escudo não de mim confiar em dois. si mesmo. Lista, cara. Que isso, mulher? Que isso, mulher? Eu amo os cheiros de pólvora no café da manhã. Essa daí, ó. Adoro um backzinho. Olha lá, mulher. Olha lá, Uber e Hilda, mano. Dois escudos maravilhosos pra Esmeralda. Eu quero só ver. Chega na lane, fida tudo. Primeira parte. Você foi eliminada. Inimigo Você eliminou. foi eliminada, mulher. Vocês viraram Eu tô brincando, Ô, calma, mulherzinha. Eu chego na brincadeira. faculdade, Gabriele. Qual é o emblema que é bom pro Clint, gente? Qual que é o emblema bom pro Clint? Falem aí. Assassino. Eu não gosto de De assassino, amiga. assassino. Foi aquele X1 Eu do tenho Clean esperado Spree. por tanto tempo. Todo de X1 Skill Spree. Eu comprei sim as Skill Spree. Nossa, olha todo mundo bonito e eu feia com essa skin. É, o Pãozinho, você é feia. Gabá, você não acha melhor de purificar nessa? Verdade, né? Vou purificar tudo. Fica em nome do Senhor. É isso. Ixi, amiga, é o Tiga do outro lado. Não conheço. Nem eu. Ai,
Quem é Tiga, É, mulher? chega na fila do pão, mulher. Ah, Valentina, top em Minas Gerais. 6 habitantes tem em Minas Gerais, ela é top 6. Daqui a pouco, Eu amiga, daqui a completinha, pouco mulher. o povo de Minas Gerais. Gente, eu acho que na sexta não, na sexta eu vou sair. Eu acho que na quinta-feira, gente, eu vou fazer 8 horas de live. De 8 a 10 horas de live, por aí. Vou pegar a Mítico na live. Glória Mítica, quer dizer. Vai? Quem Eu vai com ia nós? hoje, só que eu tô com a garganta inflamada e vai perder a faculdade, vai. Brincadeira, Brenner. Mas com quem, amiga? Faça o que o pessoal faz, Será que visitante. eu vou contra. Ah, não, a Hilda tá na sua Meu lane. Deus, mano, o moleque veio aqui e nem puxou. Eu tenho uma Quer bala trocar, no amiga? seu Quer vir pra cá? mané. Não, prefiro lá em Eu duas. fico com a Hilda? A justiça tem braços longos. Meu, sério, ô Brenner, eu tô zoando. Peraí. Mano, ela pulou no Eu vou ourinho, certificar eu que a toda de justiça será Gnivelin. feita hoje. A justiça Ah, prevalece. eu fiz a bota errada. Troca, amiga, troca, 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 vai, troca. Agora você quer trocar, né, vaca? Troca, ela vai ficar na moita 1 hora essa porra aí, ó. Vai ficar na moita esse lixo. Não é Cadê Gnivelin você, também. gata? Quietezinha, tá com saudades. Ô, mulher, não tô jogando mais lá não, tô jogando na Space agora. Mulher, tô jogando na Space. Eu tô fazendo vários IP, né, amiga? Em vários lugares pra ver, Rodrigo. Por que você não tá com o símbolo de seguidor, vagabunda? Mulher, tô na Space agora, mulher, lá. Escute o seu xerife, cara. Meu Deus, cara, os caras vão ficar se matando aqui mesmo, porra. Tô na Space, amigo, meu lindo. Vou Eita, saindo. Beijo, Penny. Meu Deus, mulher. morri. Largue sua arma e mãos ao Olha ar. aí, só o dano disso. Vai tomar no cu, o frango não acerta um gancho. Olha a Carrie paradinha assim na frente dele. Apenas um homem solitário a caminho Ela do trocou de deserto. lane, né? Justiça feita! Não vai, viu? Meu Deus, olha o Franco correndo da Carrie. Meu Deus. É, ela já tá com uma kill já também. Tente fugir das minhas balas. Amiga, lá é muito legal, amiga. Eu tenho uma bala com seu nome nela. Justiça feita! Meu Deus, mano, olha isso. Vai, Franco, seu bosta! Morreu. Meu Deus, o Franco é muito ruim. Space, seu boy tava perguntando de você e toque. Ô, mulher. Ele é muito chato, Rodrigo. Amiga, ele é muito chato, mulher. Meu Deus do céu. Meu Deus, o Franco é muito ruim. O Franco é muito ruim. Gente, isso daqui. A justiça prevalece. Meu cu pra ele também. Mesmo que repetir Outro isso. lixo. As duas daí em cima. Eu vou certificar de que a justiça será. Justiça feita! Toma, vagabunda! Foque compartilhadora. Toma, vaca do caramba. Se ferrou. Miga, ela não tem ult, ela não tem ult, amiga, ela não tem ult. Se ferrou. Tu nem sabe que tu tá casando da Grécia agora, sério, amiga? Oi, Pedro, tudo bom, Pedro? Ocupado tentando achar um lugar para se esconder. Toque compartilhadora. A Hilda focando a Gaboia. Justiça feita! E esse Uber e essa coisinha indo? Ai, eu tô, né? Miga, qual que é o item que cautela ela? Qual que é o item que cautela Quem? ela? De defesa. É, caroça ou você faz peito bruto?
Ferrou. Saudades, mulher. É, JJ, merda. Ah, a Gabriela tá no revoado, amiga. Mano, que Valentina podre. Ai, meu Deus do céu. Eu tô jogando revoado também de vez em quando, amiga. Só de vez em quando. Bem raro, assim, eu jogar lá. Mas eu tô jogando também, revoada, de vez em quando. A outra. Ah, perdi minha torre. Olha que linda a animação da Esmeralda. É peito bruto? Coração antiga. É peito bruto? Ou a armadura do Crepúsculo? A armadura do Crepúsculo é mais pro Alpus. Justiça feita. Qual que é, então? Faz peito bruto, merda. Ó, estou indo atrás de você, a Hilda e o Uber. Apenas um homem solitário a caminho do deserto. Um time não acompanha, mano. Meu Deus do céu, mano. Que franco lixo. Nossa. Ah, ela tá fitada. Você tá louco. Ocupado tentando achar um... Faz caçadora, mano. Não vai adiantar de nada, filho. Ela tá tirando todo o meu dano. Fazer caçadora como, meu filhote? Não vou fazer caçadora, não vai adiantar de nada, amigo. Tem um fraco na PT que não faz merda nenhuma, não acerta um gancho. Tem uma Valentina que também, sei lá, é ruim. Justiça feita! A lixosa tá me focando, a desgraçada aqui, ó. Ela tá vindo toda hora aqui. É, então. Isso aqui não vai ter como não, amiga. Não tem como não. Não entra em pânico. Justiça feita! Ai, essa Gnivelle aqui é manca. Você vai... Ela já usou ult já, Gnivelle. Justiça feita! Eles estão descendo. Olha o dano da Karen. Pode render, amiga. Recuo antecipado. Meu Deus, é muito ruim. Time podre. Vai, vamos se matar, Valentina. Eu na vida sou assim, depois fico me perguntando onde foram para as minhas fives. É, gata. Meu Deus. Mentira, e agora? Mulher, não é LOL não, isso aqui é ML. É de celular isso daqui. Olha o lag, olha o lag, olha o lag, olha o lag, mulher, olha o lag. Olha o lag desse jogo. Meu Deus do céu. Morri. O Franco é... Ai, mano, nada a ver. Olha isso. Resistir a um pistoleiro como eu. Você não pode culpá-los por isso. Ah, sai fora. Esse cara é muito ruim. Essa praga ainda tá trio. Justiça feita. Olha isso, ninguém ajuda, mano. O cara fica... Ai. GG, mulher. É GG, mulher. GG. A gente não tem um soldado. O cara pegou um coisa no mid lane, velho. No, na cara... selva. Pegou um Granger, mano. Não vai salvar, não, gente. Ai, eu não...
não quero ir. Ah, gente, ó, não vou fazer nada. Eu vou fazer a minha build aqui e pronto, acabou. Vou fazer o que eu achar melhor aqui, pronto. Um fala que é pra fazer cinturão, o outro fala que é pra fazer outro item. Não, nada a ver cinturão nessa PC. Faz a build que você faz, amiga. Isso aqui já era, GG, já essa bosta. Nós ganha uma, perde outra. Perde menos 10 pontos pra ganhar... Ganha 10. Ganha 10, ou 9, ou até 8 pontos e perde 10. Um sistema podre. Não só ele, né, amigo? Não só ele. Olha essa Valentina jogando, mano. Muito ruimzinha, tadinha. Olha os caras vindo atrás de mim, mulher. Olha isso. Justiça feita! Ai, eu finalmente fiz uma pra Deus ver. Tá começando a entrar o dano, eu acho. Com seu nome nela. A Valentina não consegue matar a Carrie. Justiça feita! Vai morrer. Falei? Justiça feita! Justiça feita! Muito ruim. Apenas um homem solitário a caminho do deserto. Me libere muito. Meu Deus, olha o Franco. Meu Deus, cara, é só um, gente. Ai, que ódio. E não matou os dois, amigo, calma. É, vou fazer guarda de cura mágico, já. Não entra em pânico. Clint está a caminho. Justiça feita! A justiça tem braços longos. Ah, nada a ver, Grand Jungle, velho. Que ódio. Já tinha um ADC, era um soldado, velho, na Django. Soldado, Django, sei lá, até um Lancelote que daria bom. Olha aqui. Cara, o Franco não acerta uma, amiga. Ele fica... Eu não sei, acho que ele deve ter delay mental, porque não é possível, não. Você quer? Delay mental, porque o cara cala tá parado a boca, na mão dele. Na sua build você opina, mulher. Nessa daqui não, tá? Justiça feita! Mulher, tá copiando. Ela pegou a ult literalmente. Mulher, ela pegou a ult literalmente da coisa, mulher. Nada a ver pegar a build da Hilda. Meu Deus, mano. Justiça feita! Morri. Ah, não sei nem por que eu fui. A justiça prevalece. Eu não vou defender nada, não. Deixa eu dar GG, amiga. Justiça feita! Meu Deus, que moleque horroroso. Jesus. Não tinha como fazer nada, galera. Não tinha como fazer nada, a gente não tinha front. Vocês querem que eu fizesse o quê? Às vezes vocês querem que eu jogue por 80 pessoas, velho. Às vezes vocês querem que eu jogue pelo time todo, mano. Se nem de mago às vezes eu consigo carregar, imagina de ADC que eu não jogo. Meu Deus. A Valentina ficou no mid, o Franco ficou passeando. Valentina ADC... horrorosa. Vocês queriam que eu jogasse por 10 de ADC? Sendo que nem de ADC eu jogo?
Tem como ganhar não, gente. Todas também não. Moleque é horroroso, Jesus do céu. Valentina horrorosa, gente, horrorosa. Horrível. Como que esse moleque já pegou glória, mano? Me fala como que um moleque desse pegou glória. Meu Deus do céu, mano. Não dá, Osmar. Fazer o quê, mano? E a outra ainda pegou o meu coisa ainda, mano. Aí o outro vai e me pega a merda de um ADC. Olha esse, pegou 800 pontos, mano. Carregadíssimo na outra temporada. Carregadérrimo. Já vejo assim, galera, que joga mal, que pegou carregado por conta disso. Ou comprou a conta, mano. Ou comprou a conta. Nossa, dava, amor. Dava pra carregar sim, neném. Entra aí, carrega eles, ô Marcos Vinícius, pra você ver se dá. Você tá reclamando do Lenda, amigo? Eu tô mítico 2. Tu tá reclamando do Lenda, que não tem como carregar. Eu tô mítico 2, amor. E não dá pra carregar elas. Ô, oh, mulher, dava. Ô, oh, mulher, não dá nem pra defender. Eu todo. Vem carregar eles aqui. Né, Natalino Lara? Vem carregar eles aqui. Primeiro tem que sair do Lenda, né? Pra poder carregar. E esse português é horrível, amiga. Dá na cara da Alice, ela vai ver. Ah, o Alice queria jogar, eu acho, amiga. Não é, Natalina? É fácil de falar fora da PT, né? Quero ver jogar na PT. Com duas antas no time. Duas não, três. Não, três, né? Porque era trio. Para mim, diversão é tudo que importa. Nossa equipe está escolhida. Viver é enganar a morte. Não é essa porra, então você... Para garantir o equilíbrio entre as dimensões, eu existo. Me subiram? Nossa! Gente, me subiram elas. Vou sair do Lenda da semana, não creio. Nossa, amiga, pega... deixa eu ver. Ah, pega o que você quiser, amiga. Joga o que você quiser. Florine. Não, né? Isso não. Não! Não vou deixar ela pegar. Meu Deus. Cala amiga, a boca, você vai falar. O seu enrete, mulher. Os seus pontos, não, pelo amor de Deus. Mulher, eu não ligo mais pra ML, eu tô mais ligando pro outro jogo do que pra esse jogo. Cala a boca, merda. Sua porca. Sua imunda. Podridão. Galinha. Calcinha dura. Ordinária. Cadela sem rumo, sem direção. Daniel, me carrega de Lilia. Gente, eu tô jogando mó mal de Lilia, gente. Falar nisso, o Genji prometeu que ia jogar com a gente. Cadê o Genji? Nunca mais eu vi, mulher. Nunca mais eu vi o Genji. Mulher, ele deve estar trabalhando, fazendo alguma coisa. Trabalhando, mulher. Ele é mais vagabundo mais que a senhora. Nossa! Amiga, brincadeira. Tô brincando. Nunca mais vi é um Wonka. Wonka nem tu, filha. Deixa ele aparecer. Não, eu falar, Gabo chamando de ordinária. Me lembra do RP. Ordinária, cadela ordinária. Tô achando que é aquele trio, aquele... aquela Ângela com aquele Leon Morge lá, mulher. Tomara que seja. Eu tô todinho de Gabriele. Vai dar uma revoada hoje, amiga? Já tá a glória. Tô lendo a dois, mulher. Eu tudo. Queria tá a glória. Aí eu ia carregar horrores de pessoas aí, ia deixar mais randolas ainda lá no mítico.
É isso aí, a gente desce de elo, carrega gente ruim pra vocês passarem raiva. Isso mesmo, merda. E se vocês acharem ruim, é problema de vocês. É, merda. Tenho que me preocupar com o que precisa. É quem? Ele é um Ling, nem uma Fanny podre que não tem partida. Quem é o mid? Com grandes um Zas. Mas acho que tá forte, viu? Isso, Letina, que eu ganho essa boneca. Eu vou me cair fora, porque se o outro vir aqui vai passar por aquele menino assim, ó. Slave, slave. Que foi, gosto? Obrigada pelo bombom, olha gostosinho. Olha a fone, mulher. Mulher, olha ela dando os cabos, mulher. Olha ela dando os cabos, mulher. Meu Deus do céu, mulher. Eu vi que a fone é terrestre. Mulher, a fone é DC, meu pai. Meu Deus, Sônia DC. Vou lá naquele ADC ali. Cura para todos. Fone de um cabo. Agora é a parte que todo mundo morre. Nossa, mulher, você sei. Ai, vou comer meu babado aqui. Meu Deus, cara! Tava. Oh, meu Deus, cara, meu Deus. Saudação para todos. Essa Ângela aí era da PT passada. Meu Deus. Sabia que essa Fanny é horrorosa? Eu acho que é minha seguidora ainda, essa Yagi. Ai, Ling de centavo, se eu tivesse com coisa aqui, você ia morrer. Ixi. Ai, Fanny, ai, meu Deus do céu. Mulher, eu conheço essa Fanny já. Esse moleque, ele é horroroso. Ele joga mal, eu já sabia já que ele ia fidar. Eu já sabia. Falei logo na hora que eu entrei. Ele é horroroso, Fanny. Isso de qualquer coisa, esse moleque não joga bem. Morreu, ADC. Vamos, mulher. Meu Deus! Dá pra me tentar aqui, ó. Nossa! Morri. Nossa, mano, nem pro cara avisar que ódio, velho! Menina ainda morreu, mulher. Meu Deus. Vagabunda. Ordinária.
Que raiva. Ele tá estacando na gente. Vai. Dando meu mid pro Paulício. Ele não vai. A gente perdeu o mid já. O mid pela torre aqui, ó. Agora a gente recua. Ela não fica brava, né, Natalino? Ela não tá nem ficando brava, amiga. Ela não fica brava, não, ordinária de merda. Ordinária, cadela. Cachorra sem quem vergonha. Quem fala ordinária é um streamer que eu não gosto. Ai, usa petrificar aí de novo, seu lixo. Olha o outro. O Popô usou avançar e acabou morrendo, mulher. Ai, caí, mulher, sai. Sai. Ordinária de merda. Meu Deus, ela não consegue matar o ADC, mulher. Vamos dar a volta. Meu Deus, a fone é muito ruim. Meu Deus, 0,3 de fone. Não sabia que esse moleque era ruim, mulher. Se fosse a fone do Arley, do Wesley, tinha passado a faca em todo mundo ali. Toma aí, eu tô planejando uma surpresa. Eu toda de avançar. Tem como não, esse cara é muito ruim, velho, você é doido. Eu sabia que esse moleque era horroroso, Jesus. O moleque era carregadíssimo antigamente, velho. Esse moleque era carregadíssimo. Se eu não me engano, ele pegou o Mítico 2, esse moleque. Ele é muito ruim, velho. Eu conheci já o Nick. Já falei logo pra vocês, mano, esse moleque joga mal. Cadê a Fanny aqui, mano? No Blue. Matou nós dois. Meu Deus, mano. Ai, que Fanny horrorosa. Jesus, como... Só isso que serve, papá kill. Só isso. Não é só a Fanny, não. O outro também. Meu Deus. Pelo menos é outro. Vou botar offline, amiga. Claro, o menino não teve um gank lá em cima, véi. Ele tá off, amiga. Desde o começo ele tá off. Então por que não apareceu no sistema pra gente render? Porque ele entrou depois. Ai, que lixo. Olha essa fone. Eu jogo assim de fone. Vai ficar na base e vai levar reporte aí. Vamos tentar roubar o blue dele aqui, ó. Mano, toda hora essa boneca tem... Toda hora essa boneca tem coisa, véi. Ela tem que avançar toda hora, mano. Não é possível não, véi. O Ling já usou ult, a outra também já usou ult. Não deixa ele pegar. Morri.
errado. Cura aí, Ângela. Cura aí, Ângela. Tem um provérbio de vingança em vez de flame shot, mano. Olha, Ângela, Ângela. Mano, a Angela tava do lado aqui e a Fanny preferiu farmar ali em vez de dar em cima dela, ir pra cima dela. Mano, eu nunca vi tanta gente ruim nesse jogo, mano. Você é louco! Tanta gente ruim. Ai, gente, desculpa. Nossa, desculpa mesmo, galera. Dá uma tristeza. Meu Deus. Reporta essa fã aí, velho. Pelo amor de Deus, mano. Você é doido. E esse popô, velho. Não perdi estrela não, amiga. Você perdeu? Perdi. Eu não tenho proteção. A Mutu só facilita... Ah, ganhei. Proteção. Mutu só facilita a subida pro pessoal do Lenda, pro Epo. Mas... Ai. Sabia que era esse moleque, sabia. Mano, esse moleque na temporada passada, velho, ele caía nas nossas PT, mano. Ele é muito ruimzinho, gente. Ele é muito ruim esse moleque, velho. Ele é muito ruim. E o enrate dele tá bom, ó, de 72%, mas não é ele que tá jogando na conta, tenho certeza, mano. Tenho certeza absoluta, pra tá jogando de fone não é ele na conta, não. Muito horroroso, cê é louco. Vamos mesmo. Um barra 12, Antônio, meu Deus. Ah, não vou falar nada, porque se eu não jogo de ADC, né, então... Eu fiquei, outro dia eu tava... Cara, eu fiquei 1/8 hoje, 1/9, 1/10, sei lá. Obrigado, Giovana, pelo compartilhamento. E pelo like também. Ah, de novo esse moleque? Quem? Pelo amor de Deus, essa merda, esse Thierry Krells aí, ó. Essa Valentina podre. Era a Valentina? É, ele é o filho dela, agora não. O único aqui, ó, esse moleque aqui, ó, que foi de Grand, esse lixo. Pode trollar, amigo, vamos trollar. Vamos lá, sair dele e vamos trollar. Pega qualquer coisa aí. Vamos trollar, amigo. Não é não, amiga, tem certeza? Que tava de Valentina e o outro ali tava de Granger. Não é não, amiga. Não é. Não é Mitch o nome da outra. Não era Mitch. Não era Mitch, mulher. Era Mitch, gente. Era Mitch, galera. Era Mitch, gente. Eu não lembro. Quer ir mid? Vai, mulher, pega mid. Amiga, pega farames aí, pega farames aí, pega farames aí. Eu não jogo de farames. Foda-se, pega farames. É melhor ele com esse negócio aí de coisinho ou de... O cara é puto. O cara é puto com a Yasmin. O cara é puto com a Yasmin.
era puto com a Yasmin, mano. Meu Deus. Quem aí tá puto comigo? Ah, o coisa aí, ó. Melhor do que deixar pra lá, né? POC compartilhadora. O cara puto com a Yasmin, mano. Ah, vou jogar com os bonecos que eu nunca joguei. Amiga, o coisa era Fenty, doida. Meu cozinho cheio de bosta. Mostrando skin. Comprou a conta cheia de skin? É, porque normalmente na ranqueada só tá caindo isso. O pessoal tá comprando conta. É, deixa o assassino pra aquela bosta ali embaixo ali, ó. Safe PT. Pega aí o da mulher pra encher o saco do Clint igual que fizeram com você. Você tem a collector do Ling? Não, não tem, meu amor. Dois beijos. Nem sei jogar de Yuda. Sei lá, Guilherme, nem conheço, nem sei quem é que você tá falando. Nunca nem vi falar. Olha a skin do show, que coisa feia. Óculos de besouro. Don't make me go, I don't wanna home. Supercraft, é o nome do cara, Supercraft. Anymore, take my own. Eu tava cantando essa música na minha mente. Don't want anymore, don't want worry for me. I'll miss you nothing. Nothing you. Gente, eu sou muito cantora. Make me hear. I don't wanna hear. Oi, José. Princesinha da Disney. Meu grande diamante. Boa, Kenzo. Ó, mulher, eu vou fazer a mesma build que aquele cara fez. Vamos ver se eu vou ter a mesma ultada de duas vezes. Mas burro, metade do negócio aqui. Bate, Cecilion, bate. Parece um bicho cururu esse aqui andando. Esse leão morreu. Puxei todo mundo, ninguém veio, mulher. Que ódio. Mas esse leão lá atrás, cara, matando os três. Ai, é o Tubão. Nossa, é você, Tubão. Ai, com os meninos. Tubão, ai, Tubão. Ai, Tubãozinho. Ai, Tubão. Vem conhecer. Vem me tubar. Só luta quando o sinal da cabeça estiver completo, tá bom.
Perdeu a tartaruga. Perdeu não. Ah, mulher, ele, eu sei porque ele luta duas vezes. Eles mudaram o negócio daqui dele, agora eu entendi. Ele luta duas vezes, né? É. Sai, sai, mulher, vai sair, sai, sai. Não vem pra direção que eu venho, louco. Meu Deus, cara, o mago tá dando um rabo dele aí. Ai, gente, eu tô tão gostoso de jogar. Vem me tubar, vem, tubão. Me tuba, tubão. Que delícia, vem, que sabores. Vem me tubar, tubão. Ah, vagabundo, mentiroso, ordinária. Você é, mulher? O que, mulher? Eu em out dele com o... Volta. Toma. Toma, seu lixo. Cara, olha isso, mano. É muito roubado falando isso, cara. Meu Deus. Eu entendi, mulher, agora como funciona quando ele leva stun. Se ele levar stun, você consegue usar de novo a ult dele. Que roubado. Também achei. Ai, sou, ai, sou, ai. Ai, sou. Filha da puta. A crise da lua cheia, a crise da minha chibaca na sua boca. Ô, tubão! Mulher, olha o farame correndo aqui. Me chama de buraco e mostra o seu tubo. O tubo PVC. Toma, seu lixo. Ai. Que isso, cagura louca, doente? Calma aí, mulher, calma aí. Eu tô esperando voltar. Não sai a cor. Ai, tubão, tubãozinho. Tubo PVC de milhões da gata. Ah, mulher, eu jogo muito com esse boneco. Eu vou começar a jogar com ele. 40%. Eu jogo muito com ele. 40% de um rate. 80 PT. Ô, mulherzinha. Ô, mas você é mentirosa, mulher. Eu jogo muito. Ai, amiga. Ixi, mulher, você matou o Django. Matei, não. Para, mulher, de show. Você não viu o que eu fiz, você não viu, mulher. Você não viu nem as estrelas escrever o que eu fiz aqui agora pra salvar esse Django Batata. Ai, meu Deus do céu. Por que choras, meio farames?
Criança, ela não vale nada, mulher. Agora eu entendi como funciona. Eu trouxe os dois pra mim, fi. Ele é roubado, né? Aí, aí, ó, ó. Eu trouxe o Lancelot e a Matilda pra dentro da torre e o outro ficou olhando. Não, você jogar disso não, gente. É a primeira vez jogando disso. Ai, amiga, para. A gente sabe que você gosta de bater um biquinho com a Hilda. Caindo, você tá arrependido. Olha isso. Nesse aí, acho que na boca. Boa noite, Gaboy, fazendo play de Hilda. E eu nem gosto de jogar com isso. Será que eu faço um item de dano, amiga? O que você acha? Faz, né? Porque a outra Hilda lá detonou a gente, comeu nosso cu com farinha. Vou fazer sete mares. Ah, a outra feia, ela fez sete mares, mulher. Vem, mulher, vem. Nossa, jogou muito. Você viu? Você viu que agora eu tenho, ó. Eu apertei duas vezes, você viu o que foi? Uhum. Duas vezes a última. Eu vi bifona. Gente, a Hilda parece a Yasmin. Nada. Pera aí, Yasmin, você falou que gosta de bife. Ah, a outra indo aí, mulher. Ai, eu vou foi jogada pra um lado e pro outro como uma rapariga. Boa noite, a Christian. A Christian não me segue, não? Como assim? Voltou. Cara, que... do... Mulher, que roubada. Mulher, ou o time de lá é muito ruim, ou essa boneca é muito roubada. Ó, eu fiz tempo corrido, aí a ult dele reduz pra 20 segundos, mulher. Mulher, que bonecona, aí, mulher. Por isso... Ah, vai ter que banir parando, mulher. É sério. Vai ter que banir Hilda. Ele tá muito forte. Viu? Então, dois. Agora a ult dele foi pra 50, 60. Foi pra 60. Te siga há um ano, mais ou menos, te conheci no tempo da Bad, Bad maravilhosa. Deu cão, mulher. É só digitar a Follow Raid aí no chat. Meu Deus, mano, ela joga pior do que eu de 1-1. Ai! Ela me deu 4. Que ódio! Ela deveria voltar, né? Quer ver que se ela tá boa agora? Agora quer ver que se ela tá boa, ela sai. Quem? A Bella. Direto pro Lodge, amigo. Direto pro Lodge, direto pro Lodge. Ai, Berede! Chupa meu peitinho, Berede!
Ai, biri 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 biri. Ai, Bélezinho. Mulher, socorro, mulher. Ô, burra. Ai, pus, cadê o time aqui? Ah, eu vivi de novo. Olha lá, mulher. Sai. Eu morri, mas eu sobrevivi. Tá gostando? Eu tô voltando rápido, ó. Caiu, mulher? Não, tô aqui linda, de pescoço. Oi, Kátia, meu amor. Ui. Mulher, eu tô sem ult. Mulher, eu tanquei muito aqui agora, mulher. Eu tanquei muito. Toma, podrona. Vai ou uma outra? Ai! Que fica aí, é mais uma. Não sei fácil, era ali pro outro lado mesmo. E esse lance, menino? Morri, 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 morri. Nossa, tá o dano do Cecília, mulher. Mulher, vou sair porque o lance lá faz zup, zup, zup e vai direto pra mim. Não sei fácil. Foca a torre, merda. Achei fácil, era bot. Gente, a live foi essa. Muito obrigado pra quem assistiu. Thank you so much. Achei fácil, achei que até que era Alice do outro lado. Juro pra vocês que eu achei que era Alice do outro lado. Tô bem, Kátia, meu amor. Gente, nem sei jogar com essa boneca, mulher. Nem eu sei jogar de Faramis, mulher. E tô top 3 com ele, mulher. Três pessoas jogam aí na sua cidade. Gente, beijo pra vocês. Até amanhã. Thank you so much. Obrigado, Yasmin. Obrigado, pessoal, que ficou aí até o final. Obrigado. Beijo.